Bem-vindos! Finalmente vocês vieram me visitar, hein? Você tá rico? Eu? É, não desliga o carro, você. Saúde. Vem... Não. A Tudo bem? Saúde do motor? Claro. Tudo bem, Chico? Graças a Deus, agora é melhor que vocês chegaram. Obrigado. Beleza. Você mora num lugar privilegiado, Chico. Muito bonitinho aqui. É bonitinho. É bonitinho. Gostei do bonitinho. Bom dia, Alexandrina. Bom dia. Ó, como ela tá linda, meu Deus. Ó, bem-vinda. Obrigado. O meu lar bonitinho. Que lindo. Valdomiro, Valdomiro. Bem-vindo, cara. Muito obrigado. Olha. Obrigado o quê? Eu que tenho que agradecer vocês virem aqui. Obrigado por ter convidado nós pra vir passear na tua casa. Ah, fui eu que convidei? O dinheiro caiu, não caiu. Opa, não. Não tem? Não, fui eu que convidei? Não, foi a Alexandrina que se convidou. Ela se convidou. Eu me convidei. Você que agradecer ela. Aí eu vim de gancho, então. Olha aí. Agora fala sério, viu? Como que o Chico Abelha não convida a gente pra gente vir? A gente tem que se convidar. Ah, fala sério. Alexandrina. Não, eu acho uma vergonha porque é o seguinte, o cara vive emperrado lá em casa e não convida a gente pra ir na casa dele. Você já pensou? Isso, olha, vai chover. Ô, Valdomiro. E hoje, pra acabar de inteirar, ele deixou pra chamar a gente no dia que tá caindo o maior toró. Puta, agora a culpa é minha, né? Não, não tá não, pô. Não, não tá não. Ô, Valdomiro, tá, a Alexandrina vive dizendo que você é lento. Lento? Eu também sou lento. Pra lento. Lembrar de convidar vocês pra vir na minha casa. Que eu nem sabia que vocês queriam vir, né, na verdade. É. Eu não sabia. Então, mas valeu a pena demorar todo esse tempo. É, valeu? A gente veio perto do Natal. Nós estamos vivos, não morreu. Sabe ainda, você não entrou. No... Deu tempo nós não morrer. Nós não morrer. E aí, vocês querem ver a casa? Quer ver a horta? Não, primeiro a gente... Não, vamos fazer o vídeo, porque é demorado. Ah, é? Começa o vídeo? É, vamos começar. Nossa, o vídeo. Nossa, Alexandrina tá parecendo eu, Valdomiro. Tem que... Ela tá comandando chega agora. Chega em casa, faz o vídeo, sai vazado. Ela com fome? Não, porque ainda vai ter que acender o fogão a lenha, não é? Mas o meu fogão a lenha é mágico. É mágico, é rápido. Vamos ver, quer acender então? Vamos lá, vamos acender. Mas não, vamos levar as coisas, não é? Lavar ou levar? Levar. Levar, vamos. Você gostou disso aqui, Valdomiro? Gostei. Então é seu, pode escolher pra você. É. Não, porque eu quero mais um, me colocar do outro lado, se você me der, claro. Claro, eu tô do te dando. Do outro lado da entrada da casa, e vou furar bem redondinho que eu tenho serra copo lá em casa. Por que você tá coisando picão? Pra achar. Canarinho. Escuta, Valdomiro, vamos explicar pras pessoas o que é isso aí? Isso aqui é uma cabaça. Eu falei pro Valdomiro falar, Valdomiro. Ah. Fala, Alexandre. É você rouba ela a cena. Ela é da terra da cabaça. O tempo inteiro ela rouba a cena, vai. Vai, então vai, já aí, termina, ó, termina. Isso aqui, gente, é uma cabaça. É. Cabaça. Bota por baixo da roupa que você vai... Misericórdia. Eu ponho depois. Não, mas aí vai ficar já uma pega, maior senão... do que a outra. Olha aqui o tamanho. Escuta. Mas aí o passarinho não dá pra se mexer aqui dentro. Não, tem que ser. Escuta, já pega agora e põe no carro, senão você vai esquecer. Já chega. Não, não esquece. Põe no carro. Quer uma só? Só é uma. É, uma. É. Não vai catando as coisas uma, do Chico isso. Tudo, não. A outra você faz pro canarinho, botei maçã no canarinho aqui? Tem, mas eles têm lugar na natureza, Valdomiro. Ah, mas eu gosto. É, você gosta de ficar vendo, né? Eu gosto. Ele gosta. Eu vou levar isso aqui pra mim. Vai lá, pega lá. Olha, como é que pode? Nunca veio aqui, ainda já chega pedindo? Pelo amor de Deus. Parece Alexandrina, criança. Olha quem fala. Não, eu não pedi nada. Você pediu pra vir aqui, você pediu pra ser hoje. Você que mandou a receita. Então, pois é, porque eu vim fazer a receita, né? Alexandrina, não disfarce, é você que manda, vai. Vai lá. Oi, quer ajuda aí, Valdomiro? Você sempre me ajuda, deixa eu te ajudar. Agora uma pergunta. Uma só? Você veio hoje ou você veio ontem? Eu vim hoje. Eu vim, só, vim correndo porque a Alexandrina falou assim... Eu quero que seja hoje. Tem que ser hoje, porque o Valdomiro não tá trabalhando hoje. Tem que ser hoje. Aí eu tive que vir, né, bicho? Você acha? Não, mas... Tem que obedecer, tinha, né? Você tinha coisa pra fazer lá em São José? Não, mas eu ia vir mais tarde. Eu ia acordar 10 horas da manhã, entendeu? Ah. Pedir o café da manhã na cama. Por que você quer tanto bambu? Se você não viesse... Seria, pra acender. Você fogo. Seria cortado do canal Dona Alexandrina. Então, por isso que eu vim, né, bicho? Que horror. Ó, Alexandrina, isso aqui é picão. Eu gosto de tomar picão seco. Ah, ele, é picão seco? Ele é diferente de picão fresco, sabe? Ah, tá. E é? É. Não, eu tomo ele verde. Então, mas experimenta tomar ele seco pra você ver. Seca lá na sua casa, tá, experimenta. Então vou vamos entrar, vamos entrar. Não precisa limpar o sapato, não, viu? Não. Eu que vou porque eu tava lá na horta. Não. Mas vocês podem. Não pega outro sandália o meu aí. Tá limpo. Tá limpo. Meu. Deixa eu ver. Tá limpo o também. Meu tá limpo.
Tá limpa. A tua ferradura tá limpa. Vamos lá. O que nós vamos fazer hoje mesmo? Costela? Costela de... Costela cozinhada no leite. E depois põe eu batata. Eu não tenho leite aqui não, hein? Hã? Eu não tenho leite aqui a não. A gente trouxe o leite. Ah, bom. Então tá bom. Mas você tem tempero, não tem? Porque eu esqueci o tempero. Eu tenho uns temperos aí. Então. Legal. O leite eu trouxe porque eu sabia que você não... Escuta, eu vou deixar vocês acenderem o fogo. Deixa eu ver. Tá parecendo um ninho de gorila. Então, é esse aí mesmo. Acenda o fogo, Alexandrina. Que... Pra que é isso? Acende por aqui, ó. Aqui, ó, aqui, ó. É. Aqui, ó. Aqui, ó. Não tem. Não, mas te... não... Coloca essa tampa, senão não dá certo. Ah, é? É, o meu tem que ser assim. Ô, louco, mas como que vai acender ele? Não sei. Você vai ver. Ó, eu vou colocar aqui, tá? É só botar o fogo aí embaixo desse lugar. Pera aí. Fio isqueiro ali, Alexandre. Você tá com medo do quê? De queimar meus dedos, ah, né? Ah, filho, não, eu tenho assim. Ai, meu Deus. Assim não vai dar certo, filho. Nossa. Era ele. Ai, que nervoso, gente. Cara, não tô aguentando. Alexandre, enfia o dedo ali, ó. Eu faço assim, ó. Ah, quer ver? Peraí. Não queima. Queima um pouquinho só. Se queimar meu dedo. Viu como que é? Pronto, já foi. Já foi? Já, você vai ver, ó. Isso. É mágico, Alexandrina. E quando aí já pega? Já pega, já pega. Nossa, parece um ninho de gorilha. Ninho do quê? De gorilha. Gorilha? Não tem um passarinho que chama gorilha, ele faz ninho. Gorila. Assim. Gorila. Ah, gorilha. Agora a gente dá uma sopradinha só. É. Não, pode... não, nem precisa soprar. Mas dá uma soprada que você vai mais rápido, quer ver, ó. Só dá. Aí. Menino! É, meu, é bom. Ah, o seu é rápido. Ah. É rápido. Olha. Que eu montei certinho, Alexandrina. Ah. Ó, tem umas lenhas aqui embaixo que a gente já vai colocando depois. Sim. Pra ele... Ah. Pra ele... Ah. É, não vai pôr agora? Tem que ser meio agora, porque senão ele gasta e depois não... Pega as mais finas aí. Aqui tá bom, né? Tá tudo seco, é. E não tem aranha e não precisa lavar nada. Aranha? Porque aqui se entra aqui e sai do outro lado, né? É. Por isso que eu já fiz vazado dos dois lados, pra ele não ficar preso. Nossa, aí. O fogão no meio da cozinha. Não é legal? É. Eu acho maravilhoso o fogão no meio. No meio da cozinha, é. É. Eu gosto. Ah, quando a gente foi pra aquela casa velha lá, que era casa velha, era assim mesmo no meio da cozinha. Que casa velha? Aquele na minha casa lá. Quando era casinha velha. Ah, sim, sim. Era. Aí depois que encostou pra parede. Legal. É. Bom, o fogo já tá aí andando. Quem que vai fazer a receita? Você ou o Valdomiro? Eu que vou fazer, oxe. Então tá. Oxe. Pode botar as coisas ali, ó, em cima daquela mesa, que aquela mesa não. Que tem ali no meio da cozinha. Isso aqui eu é pra isso. Você tem café aqui? Não. Ah, tenho. Ah, o pó? Não, eu trouxe café feito, porque às vezes se eu tiver meia... Sonolenta. Sonolenta, porque eu vivo assim, sonolenta. Eu também tô. O que será isso, Alexandre? Mas eu é porque eu não durmo, assim, a noite toda. Será que é sequela da Covid? Tô achando será que é, sabia? É? Mas eu tive Covid, será? Ah, acho que a gente teve. Eu tô achando que eu tive. Eu acho que a gente teve, viu? Eu acho que a gente teve. Eu tô achando que eu tive. É. Porque eu vejo, eu assisto os médicos falando, e algumas coisas, assim, alguns sintomas, assim, que eu fiquei com a cabeça meia... Já era um pouco, era... agora ficou de vez. Cadê? O que você quer achar? Não, eu quero... Ó, a pia ali, aqui as compras. Aqui a carne. Ali é um fogão, se você tiver com preguiça, cozinhar na lenha. Não, eu vou cozinhar na lenha. Então, o que você vai fazer? Jogar a carne na panela? Não, primeiro eu vou passar uma lavadinha, porque eu não vi se o moço lavou a mão. Vocês compraram em Monteiro? Foi, ele assiste os vídeos da gente. Ah, é? Ah, eu sei quem é. É, um branquinho. Legal. Que carne é essa, Lê? É costela. Costela. Que jeito que vai ser? Você vai cozinhar no leite? Vai cozinhar no leite. Na pressão ou na despressão? Ah, eu acho que tem que ser... Você tem uma panela, panela grande? É. Porque, tipo assim, ó. Grande? Se for no... Oxe, eu não tem sei que ser fora do leite... Se não for na pressão, ela vai demorar muito. Demorar muito. Não, tem pressão aí. Não vai amolecer. Tem pressão aqui, ó. Aqui, ó. É. Mas não tem uma bacia, alguma coisa assim? Tem. Pera aí, vou te dar uma bacia. Baciona ou bacinha? Não grande demais. Deixa eu ver se essa... Essa tá boa? Essa tá boa. Tem que passar água? Eu não passo nada, você que passa, o vídeo é seu, você que resolve, assim. Deixa eu lavar minha mão. Eu não vou dar palpite,
Porque senão o povo me mata. Ah, é? É. Não, mas você não acostumou ainda? Não, eu sou uma pessoa muito sensível. Eu não. Você é casca grossa, não, né? Não, tá falando de mim, claro. Pode falar à vontade. Você não tem uma faca? Tem uma não, tem várias aqui, ó. O Valdomiro falou assim. Aqui, ó. Essa faca é muito boa. O Valdomiro falou pega assim. Aí. Você não quer levar uma faca? Eu disse, não, toma de pé. Se o Chico não tiver faca lá. Se o Chico não tiver faca, ele corta as coisas com quem? Aí ele falou assim, mas o Chico não come carne. É, mas eu tenho faca boa, porque eu corto abóbora. Ele tem. Pra cortar abóbora, a gente tem que ter umas facas legais. Ué. Vai ser só, vai botar a cebola, o batata? Vou depois. Ah, depois. É. Primeiro cozinhar ela no leite. No leite. Por que que será o leite tem algum poder de deixar mole? É pra fazer assim, tipo um creme. Ah, um creme? É, pra ficar assim, um creme. Eu tá me bom. Cortou a costela, a coisa muito mal cortada. Não cortou bem, né? Não. Ixi. Será que vai ter que chamar o Super Valdomiro pra ajudar nós, não? Não, Você não quer cortar numa tauba? Peraí. Não é melhor? Espera. Então vou te dar uma tauba. Entendi. Aqui, ó. Entendi. Não é igual a sua, grandona, bonita, linda. Não, mas... Mas não, serve, né? É, serve. Deixa eu ver o fogo, que no começo ele exige um pouco de cuidados. Ah, é? É, precisa. No começo ele precisa. Depois ele acostuma sozinho. É. E a faca também tá um pouco séria. Pouco cega? Um pouco cega. Não tem um negócio pra molar? Não, a única que mola aqui sou eu. Tem um negócio. Você não tem, não. Um negócio pra molar sou eu. Não, eu sei que eu faço. Eu não tenho, não. Eu tenho. Eu sei que eu faço. Peraí. Alexandre, eu não sabia que você sabia essas coisas. Claro que eu sei. Nossa. Quando é assim? Opa. Olha lá. Quando a gente... Eu já cortei muita carne, né? É. Na vida eu já cortei muita carne mesmo. Muita carne. Eu era obrigado a retalhar. Ah, lá na Dona Sinhá? É, é. Então, às vezes não tinha... E também quando a gente corta palha, vai cortar palha no motor, ah, a gente aprende a fazer isso também no motor. Porque pra não ir pra pedra toda hora... Entendi. Tá vendo? Aí, ó. Ah, melhorou. Viu? Ô, Alexandre, e você fez com as costas da faca, costas, né? As costas da faca, é. Olha lá, vamos ensinar, ó, como que é. Se não tiver amolador, você faz assim. É pra acertar o fio, né? Isso, é. É, é isso mesmo? É, pra acertar o fio. Entendeu? Aí, ó, você passa assim, agora o livro dele. O Valdomiro quietinho lá, né? O Valdomiro só tá olhando. Criando. Ele falou, qual vai ser a próxima coisa que eu vou pedir pro Chico? É, se você vem pra cá pedir, você não vem outro dia mais eu. Que isso? Alexandre, não precisa ficar com vergonha. Eu tenho prazer de dar essas coisas. Não, mas vim pedir, é, dá licença. Vai arrumar costume de casa. Eu peço, eu não roubo. Viu? Viu, Alexandre? Você veio andar pedindo. Imagina, se ele pede é porque ele quer. Tá louco, né? E se a gente dá, a gente dá um beliscão, né, na costela. E se for gente grande? Eu dou um beliscão também. Eu quero ver, você chama quando ele, você for dar o beliscão que eu quero filmar, viu? Ai, que lugar bonito aqui, menino. Não é legal cozinhar com essa vista? Olha, só tem um Fiat azul aí que tá atrapalhando, mas o resto é lindo. Não, mas o Fiat até ficou bonito aqui. Combinou com seu turbante, né? É, não vai pedir também. Ah, vai, como eu vou chamar de pidonho, cara. Essa faca é daquelas facas... Esse negócio é metal amarelo que eu achei engraçado. Essa faca é daquelas facas boas. Zaharoff, não sei o quê. Mas a Lope? Não, Alexandre, não. Valdomiro, não. Rolando Boldrino, não, quer dizer... Zakharov. Ele não quer passar um... Um o quê? Alguma coisa aqui? Não, dane-se. Antes... Não, depois eu areio pra você. Não, deixar... não, imagina, eu lavo. Eu lavo. Alexandrina, quando eu for na sua casa, você que lava a louça. Aqui sou eu que lavo. Olha, não vem brigar comigo. Olha, eu vou pôr aqui a costela já. Ok. Já passei uma água. Tomara que calba. Calba, vai caber, sim. Aqui, ó. Elas todas já tomaram banho. Já você tomaram não enxuga elas? Não precisa? Não, não precisa enxugar.
Não vai, vai só isso aí com leite? Isso. Não vai cebola, não vai alho, não vai tempero baiano, não vai nada. Eu vou pôr um salzinho nela. Salzinho? É. Salzinho. Porque... Quero achar o sal. Pra pegar... Não tem tempero pronto, não? Tempero pronto eu não tenho. Não, eu ponho sal, então. Põe sal. Porque depois aqui, tem outros temperos, não tem? Aqui tem, tá cheio de tempero. Aí, eu tive quanto tempo. Mas aqui não tem sal, Chico. Só sal. Ah, é muito pouco isso? É. Eu vou ter que achar, porque eu não uso muito. Não, isso aqui tem certeza que isso é sal, não é açúcar? Experimenta, é o lambeta. Claro que é sal, Alexandre. Eu uso todo dia esse negócio aí. Isso aí pra mim dá um mês de sal. Vai gastar tudo num dia só, né? É. Ai, meu Deus. Vai dar um desfalque na minha despesa. Aqui, ó. Ó. Sal a gosto. Quer dizer, o que tinha de sal aí, né? É, o que tinha de sal. Se tivesse mais, você botava mais, né? Não, porque o leite tira. Eu vou caçar depois mais sal. Depois você acha sal, viu, Chico? Acho sal. Senão o sal se acha. É. O sal te acha. E tem um outro temperinho, alguma coisa aí? Temperinho. Você quer isso? Pimenta. Pimenta? É. Ah, tem que encaixar algumas coisas aqui. O que é isso aqui? Isso aí é um, vai. Abre ele e cheira. Eu ponho isso aqui. Isso aqui é o mesmo, né? Esse aqui, mas peraí, põe desse aqui, esse aqui, esse aqui é mais legal. Isso aqui é o quê? Esse é mais temperado, tem pimenta do reino, tem outras coisas. Então esse tá é mais variado. É que eu ia trazer, cheira ele pra ver se tá bom. Não, eu já senti o cheiro. Já sentiu, tá bom? Não, eu vou ficar... Ele não é velho, não. Eu vou ficar espirrando. Ah, é? É. Aqui, ó. Esse aí, na verdade, esse tempero é curry. Mas é um tempero baiano indiano. Curry? É, curry. Eu nunca vi. É um tempero baiano indiano. Nossa. É. É, o Chico é chique. Indiano. Indiano, depois eu acho mais coisas pra você. Molhou aqui. Não tem problema, Alexandre. Isso é fórmica, não, não estraga. Ó. Ok. Eu vou sacudir. Opa, dancinha. Aqui, tchuc, ó. Tchuc, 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 tchuc. Eita. Vamos dançar. Param, pam, pam, param, pam, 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 tá pulando aqui dentro. Valdomiro, vem dançar também. Olha o boi pulando. Ah, Valdomiro. O Valdomiro cortou meu barato. Vamos lá. Olha, menino, o fogão tá combinando com a minha roupa amarela. Tudo tá combinando. É. Até o cinza do céu tá combinando. Tá combinando. É. Vamos lá tirar. Tira a argolinha também, Alexandre. É, eu vou tirar a essa água aí pra ficar quente já. Você faz isso. Eu não vou pôr água aqui. Não, não precisa, né? Não, eu vou pôr leite. Ah, leite. É. Ô, Valdomiro, se você quiser achar umas lenhas lá, putz, na hora que eu peço a coisa pra ele, ele senta. Naquele... Olha a pose. Ali do lado, lá. Aquele tá cheio de lenha. Cata uns pedaços pra mim que deve ter. Tem que caçar aí nesses lugares. Pode ser tronco grosso, que não deu tempo de eu cortar lenha, porque eu não sabia que ia ser hoje o filme. Acha uns pedaços aí. Aqui, ó. Você pode fazer com machado, mas eu acho que tem pedaços já cortados. Não pode fazer a propaganda do leite? Pode sim. Pode? Mas não fala o nome, né? É. Então deixa eu cortar aqui. Corta, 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 porque nós falamos besteira. Corta pra nós. Corta pra mim, não corta pra ele. Vai um litro inteiro ou não? Não. O que, que eu vou fazer com o resto do leite? Você vai ter que levar, eu não bebo leite. Você não bebe? Aí, Valdomiro, é esses aí mesmo. Você não bebe leite? Eu acho que pode até colocar já, né? Vai aguentar a costela, tranquilo. Vai. Olha, Chico, eu tô pondo leite. Põe leite, põe leite. Põe leite. Depois fala que a Alexandrina é apressada e faz com ele. Depois fica um filme, né? Um visual. Fica empanguando aí, ó. Empanguando? Isso é gíria de Taubaté, né, bicho? É. Empanguando. Panguando. Panguando. É. Panguando é como se ela fica marcando, né? É. Panguando. Olha só, eu não conhecia, não. Acho que foi um meio litro, hein? Foi um meio litro. Foi um meio litro. Pra mais, né? É, foi um meio litro, ó. Ele tá balançando aqui. Ok, agora tampa. Agora, um pouco de água. Água? É, só um pouquinho pra não ficar muito leite. Ah! Não, é porque eu vou fazer a receita direito, né? Tudo bem. Eu não vou ficar discutindo com você. Vamos lá. Só um pouquinho. Esse vidro tava limpo? Tava, porque tava limpo. Lavar? Eu acho, né? Tava limpo, sim. Eu que lavei. É. Pronto. Agora vamos tampar. Ah, é bastante leite. É bastante leite.
É que é leite puro, né? Põe um pouquinho d'água, não tem problema. É, o leite é purinho, é. Não pode ser puro, que senão dá diarreia. Ele vai cozinhar aqui no leite e depois põe os legumes para cozinhar aqui dentro. Depois enfia também o legume aí. Tira a carne. Põe o legume. Ah, no caldo. Depois que cozinhar o legume, aí ele vai ficar o leite coalhado e um cremezinho de leite que é para pôr em cima de tudo. Que canal que você viu? Ah, você acha que eu lembro? Eu sei que eu vi, né? Não faz pergunta difícil. Não faz. Por favor, sim. Vai. Tem certeza que ela pega pressão, né? Pega, ela pega, sim. Tá. Você quer que ponha água aqui, né? Eu? É, deixa a água aí se a gente precisar. Vamos. Escuta, agora vou cortar os legumes, é isso? Ok. É, vamos lá, cortar os legumes. É isso aí, você pode lavar, se porque mexeu na carne, né? É. Acho que é melhor lavar mesmo. Você tá fazendo sabão ainda, Alexandrina? Ah, se eu soubesse eu tinha trazido. Você tá fazendo? Eu tô. Olha só. Eu faço e... A gente nunca mais falou disso, né? Mas às vezes eu compro também do senhorinha pra ajudar ela. Ah, tá. É essa que você falou, é verdade. Isso, é. Eu até prefiro comprar mais dela. Porque pra ajudar né? Ela. É, porque ela já é velhinha, assim. Ok, sabe? Vai cenoura. E ela é muito boazinha. Uhum. Cenoura e... Batata. E depois... Como é que eu sabia? Eu trouxe tudo. Não, mas como é que eu sabia que era batata? Tô pegando de você essa inteligência, Alexandrina. Vamos ver. Eu vou raspar aqui dentro. Deixa eu guardar. Vou guardar essas tampas porque não deu tempo de fazer nada aqui. Pode ficar sossegado. Depois eu ajudo você a guardar. Mas tem que guardar agora. Tá bom já. Ok. E isso aí só vai cenoura e batata? Você não quer botar chuchu? Chuchu fica tão gostoso, Alexandre. Chuchu é um dos legumes mais gostosos que existe. Não. Ai, que horror. Não. Você comeu aqueles que eu dei pra você? Não. Ainda não. Não? Não. Mas o chuchu não é tão gostoso, porque o chuchu só tem água. Alexandrina, você precisa perceber um sabor especial que existe no chuchu, porque existe. Existe? Claro. Ele é bom pra pressão, né? Não, se botar pra dar uma pressão, ele derrete tudo. Não, é bom pra pressão. Desculpa aí. Diz que ele baixa a pressão, isso, né? Que é. É. Puxar. Então, você não falou que tava com pressão alta? Eu tô, tá, mas... Pensando... Tá, pega dos meus chuchu, tá cheio de chuchu aí, leva pra sua casa e come. Porque eu já te levei faz uma semana e você não comeu ainda. Eu não comi ainda, eu ainda dei dois pra ainda. É, sem vergonha. Três pra vizinha. Sem vergonha. Não, sabe por quê? Eu não sei porque por quê, não. Ela me levou uns pedaços de mandioca. Daí aí eu... você deu chuchu. Aí eu dei chuchu pra ela. Tá, ela saiu perdendo, então. Por quê? Porque mandioca é mais gostoso que chuchu. É ou não é? Fala a verdade. Com certeza. Tá merda, meu Deus. Nossa, a cenoura não tava muito legal lá. Não mesmo, tá meio velhona, tá, né? É. Essa cenoura é que passou de muitas mãos e recusada. Sério? Tá com cara de ser cenoura pau isso. Pau? Dura, que já virou madeira, mas sabe? Mas toda cenoura é dura. Não, mas essa é mais dura ainda. Nossa. Vamos ver se a gente vai conseguir cortar. Claro que eu corto. E ela vai cozinhar, porque eu vou pôr ela na pressão também. Ah, você vai pôr na pressão também? É, eu tampo assim umas horinhas. Legal. Entendeu? E aí, pode botar um pouquinho dos meus temperos da horta, alguma coisa? Pode. Tem coentro na minha horta? Ah, eu quero. Coentro eu quero. Mas o coentro eu vou pôr depois que tiver. Depois, no finzinho. Você já tá aprendendo que tem que botar no fim, né? É. Muito bem. Tô gostando de ver, Alexandrina. Não, porque na receita eu vi o moço pondo depois. Ah! Eu falando não adiantou durante 10 anos, né? Tem que ser aquele cara de olho azul da televisão que fala. Só que mas... aí você acredita, né? Tá bom, Alexandrina. De olho azul. É, que você tem preferência, né? Que eu sei. É, com certeza. Bombeiros. De olho azul, mas eu não achei nenhum. Deixa eu ficar desse lado aqui, velho. Bombeiro. Deixa eu ver como é que tá as coisas aqui. Se esse fogo tá pegando, acho que tá. Pegou? Ó, tá super pegou. Só que ele ainda não deu aquela braseiro, sabe? Mas já que vai dar.
Olha que fogão maravilhoso. Aqui quem fez foi o seu Olívio. Nossa, da Margarida, é. Ele assa bem mesmo. Não foi ele que morreu, foi? Não, Olívio não. A quem morreu foi o seu Tarcísio. Ah, já quero matar um. Não, não, o seu Olívio tá. O seu Olívio parece um garoto. Ah, é? Sim, é um garotão. Ele casou com a Margarida. Casou? Casou a Margarida, aquela pequenininha. Sei, os dois trabalhadeiros. Uhum. Trabalhador. Trabalhadeiro, tá parecendo o Murilo. Aí ele fala, olha, assim. O Murilo, ontem eu liguei pra ele. É. Ele disse que tava triste porque uma abelha mordeu ele. Ele pensou que todas as abelhas eram boazinhas, igual eu, né? Ah, mas não. Mordeu, que encheu a orelha dele. Vovó, um bicho me picou. E era abelha. Daí eu disse assim, que bicho que foi? Ele disse, uma abelha. Eu disse, ah, foi o Chico. Eu não, que eu tava bem escondido. Não. Daí ele falou assim, eu tive que tomar remédio, tive que tomar... Remédio? Teve, porque inchou muito. Inchou demais. Inchou. Tomara que ele não seja alérgico, né? Eu acho que é, né? Porque quando incha assim... Não, mas o meu também não? Incha, é. É. E eu acho gostoso quando incha. Ah, é que é. A gente fica brincando aquela aguinha lá dentro. Não. Ponha, né? Só é perigoso porque tem gente que é alérgica e entope a garganta, sabe? Não respira. Ah, é? É. Dá um choque. Não sabia que chegava. Vai quebrar minha faca, hein, Alexandrinha? Não, por isso que eu tô fazendo assim, pra não quebrar. Essa faca é fraquinha. É? É. Então você tá fraquinha. Não, não, pode... É, eu gosto mais dessa aqui, acho que ela é mais... Bom, não, agora que você já tá é acabando, né? Eu tenho, né, uma dessa aqui, assim, e tudo eu corto com essa faca. Com a fininha? Aham. Uhum. Não, eu tô brincando, Alexandre. Não, daí tudo eu corto com essa faca. Menina, eu digo assim, gente, eu não acredito que eu tô com essa coragem de sair na chuva. Pois é, tava chovendo na hora que vocês saíram, não tava? Tava chovendo. É. Eu digo, olha... Eu falei, será que eles vêm? Será que aqueles dois açucarados vêm? Eu já ri tanto que o Valdomiro falou. O Valdomiro falou uma coisa e você fica assim, um feio. Ele me xingou. Olha, eu sujando a cozinha do Chico. Não tem problema, Alexandre. Depois eu limpo aqui. Você limpa, viu, Alexandre? É, agora é minha vez de limpar. Ah, essas coisas aqui, ó. Pode jogar naquele balde ali, ó. Que ali vira horta depois. Uhum. Vira terra de horta, sabe? Tá. Pô, o Valdomiro viciou mesmo, hein? Olha lá. Olha ele lá no TikTok já, olha lá. A cara dele. A cara dele. Tá no TikTok aí, meu? Não, tô vendo os contatos meus aqui. Os contatos? É importante uma pessoa com muitos contatos, né? Amizade. Tá legal. Físico e mental. Eu tô vendo. Eu descasquei assim bem fininha. Pra não perder pra a batata, perder, que a batata tá cara. Nossa senhora. Você sabia que plantar essas cascas aí nasce batata? Então, eu tô pondo na horta lá, na horta de telha. É, mas tem que deixar uns 3, 4 meses pra nascer a batata. Mas não nasceu nenhuma. Mas se você não mexer, se você ficar mexendo, não vai nascer. Ah, então não pode ficar mexendo, então né? Então não vai nascer, porque eu mexo. É, não. Eu gosto de pegar um negócio e ficar mexendo na terra que é pra ir mais rápido. É verdade. É bom, rápido. É bom mexer. É. Mas não pra casca da batata, Ah, tá, não sabia, Zé. Olha, tá vendo? Esse vestido é novo, Alexandrina? É novo, é. Pô, cada dia você aparece com um, hein? Com vestido. O povo vai começar a desconfiar que você tá muito rica. Não, é porque... Fala a verdade, Ale. Não é que eu tô muito rica. É que sempre assim eu gosto de andar assim, sabe? De arrumada, mostrar que você pode... Posso arrumar. Posso? Mostrar que eu posso. E eu compro eles barato. É, sabe assim? Qualquer, esse daqui foi caro. Qualquer 30 reais. Esse daqui foi caro. Não, 60. 60? Eu compro de 60 não lá é, na loja do Eloy. Não é caro, não, né? Não é caro. Na Maria Modas? Isso, olha. Eles fazem desconto pra você, não faz, Alexandre? Eles fazem, faz? E às vezes ele ganha um vestido também. Eu ganho um vestido, eu ganho uma blusa. Você, e também porque a minha filha trabalha lá, viu, Aloy? Um beijo. Você é uma garota propaganda disfarçada, né? Disfarçada. Não é escancarada. Não, não. E aí, você vai lavar isso aqui, né, Luciana? Vou, claro, né? Por favor. Por isso que eu tô pronto. Não, porque caiu dentro da pia lá, essa pia aí não é flor que se cheire, não. Não, mas eu vou lavar tudo. Ah, tá bom. Agora tô tranquilo, escuta, então. Escuta, água lava tudo. E o fogo também, quem vai cozinhar, mata tudo quanto é micróbio. É, depende do tempo que fica, né? Não é verdade? É. Se for só um susto, não. É, não. E aí pode
Não, mas vai cozinhar. Deixa eu ver como é que deixa tá o fogo aqui, vai. Tá ótimo, tá maravilhoso, muito bom. O forrogo tá lindo. Olha que bonito, gente. Eu adoro esse fogo aqui. Não, eu também, aquele lado. Eu gosto muito do fogão a lenha, sabe? Faz quase um ano que eu não... Por que a gente gosta tanto de fogão a lenha, né? Não sei, menina. É uma coisa que hipnotiza, parece, a gente. Então, eu então. Qualquer coisinha eu já vou direto no fogão a lenha. Eu vou cozinhar no fogão a gás e vai demorar mais ainda. E como aquele meu da casinha de barro é lento, né? Eu não dou certo com coisa lenta. É, então esse é um mistério do casamento da Alexandrina. Como que ela foi casar com alguém lento? Ele nem escuta. Não, olha lá. Não tá nem aí. Eu acho que o som nem chegou ainda lá, porque até as coisas chegarem nele é muito lento. Ele vai escutar depois no vídeo. Ele não sabe o que é que faz, nós não sabemos o que é que diz. É, né? Deus dá o que a gente merece. Mas, Alexandrina, uma coisa. Cozinhar as coisas no fogo lento, diz que é muito mais gostoso, né? As comidas ficam melhores, não fica? Fala a verdade. Não, mas é que demora muito. Eu não tenho paciência. Não tem paciência, mas não fica mais gostoso? Eu fui criada assim, muito agitada. Entendeu? Eu fui criada assim, muito agitada. Porque tinha muito serviço e eu tinha que dar conta do recado. Mas você podia ter respondido diferente. Você podia ter pegado leve e... Não ficar essa pessoa agitada com você. Eu acho que você já é agitada. Eu já era. Eu acho que já nasceu. Eu já nasci assim, agitada. É. E eu tenho uma na família que é assim também. Eu também. Vodka. Aí você escolheu um homem mais lento pra te segurar o fogo. Alexandre tem a mania de falar que eu sou lento. Não é que eu sou lento, é que eu já corri bastante. Ando hoje devagar, porque já tive pressa. Eu não preciso correr mais, não. Ando devagar, porque já tive pressa. Então, né? É isso que o Valdomiro tá falando. Ele já teve, viu, porque que não adiantou nada. Demais. É isso aí. Deixa eu estacionar na minha nega baiana, porque tá muito bom agora. Valdomiro tá sério. Ah, já corri demais, eu já tô com 58 anos. Você corria? Você participava da São Silvestre? Não. Fazia revezamento? Não, eu era preocupado com o meu cílio, entendeu? Mas tá tudo coisa... grande, né? Era preocupado. Em faltar alguma coisa pra eles, entendeu? Uhum. Estudo pra eles, então eu corri atrás, entendeu? Sei. Agora não mais. Pra não deixar... Porque eu acho que a única coisa que a gente deixa pra um filho da gente é o seguinte... É educação, entendeu? Parabéns, Valdomiro. Porque eu acho que é o seguinte, bens materiais, eles constroem. A gente só dá um empurrão na vida. Assina embaixo, Valdomiro. Entendeu? O melhor que você pode dar o exemplo, os seus valores. Tem isso aí. Pai que fica pendente, como é que se diz? Fica na mão do cílio. Ah, porque eu quero deixar uma mansão na praia pro meu filho, eu quero deixar um melhor avião pro meu filho, eu quero deixar... Não, você tem que deixar estudo. Para ele com estudo, deixar isso e ganhar a sua própria vida. Isso tudo. Valdomiro, então o que você vai fazer com a sua mansão? Você vai dar para quem? Eu vou dar para a Alexandrina. Ai, que lindo, Alexandrina. Olha que declaração de amor. Se ela estiver viva ainda, né? Não, eu só vou deixar um legado só, não vou deixar nada. O legado, vai deixar o nome. Nome. A grife. Valdomiro. O grande. Deixa eu botar debaixo assim, ninguém vai acreditar que você é grande. Sobe aí. Vai subir na pia, a pia vai quebrar. Se ninguém vai acreditar que você é grande. Eu só deixo o legado só. Esse negócio de deixar a riqueza pra família. A família tem que correr atrás. Valdomiro, parabéns pela sua sabedoria. Eu já dei um livro para ele ler e aprender como que é a vida. Agora eles que utilizem, né? Faça um bom proveito, né? Isso aí, Valdomiro. Tô gostando de ver. Agora, batata com cenoura. Põe tudo ali agora? Põe tudo ali. Não precisa picar? Não precisa picar, não. Aqui, ó. Você sabe que tem gente que frita essas cascas, né? É, seu Pedro fritava. Fritava? Fritava e comia. Por isso que ele era rico. Não jogava nada fora. Ele não jogava nada fora. Ele fritava pra ele comer e ainda dava pros outros ainda. Ah, então. Que torneirinha fina. Então, essa torneira é pra apartamento. Eu só descobri depois que eu comprei. Mas pra tirar isso aqui vai ser um saco, então... Então você deixa essa mesma, eu deixo essa mesma, vai. É. Sabe o que acontece? Eu exercito minha paciência e vou fazendo as coisas devagar. Não, não suporto.
suspende, senão vai me molhar. Não, eu queria saber se é flexível. É flexível, não, senão já teria quebrado, né? Ah, sim. Que a mão da Alexandrina é fortinha, né? Rapidinho ela quebra. Rapidinho ela quebra. Agora eu vou deixar com água aqui enquanto... Então acabou nossa... Ou não vai cebola? Vai, eu vou picar cebola, vou picar tomate. Ah, tem tomate e cebola também? Tem tomate e cebola pra picar também. Ah, você não falou? Oxe, tá ali. Oxe. Deixa esse negócio aqui fino sair. Vamos ver se... Agora fica. Oi. Você, porque eu não tinha paciência. Pois é, eu também não tenho paciência. Não tenho. Mas tem coisa na vida que vem pra gente aprender, entendeu? Ah, porque eu não... Não, e o pior, né? Pior. E o pior é que às vezes a mãe e o pai não morreu, ou a sua mãe deixou, tem alguma coisa, antes de ela ficar brigando. Morrer, já tá assim, ó, os vai para sacar para fora já. Oh, é terrível, né? Terrível. Ali é maracujá? Não, deve ser, ali deve ser fava. Fava, a flor roxa? Ah, tá cheio. Não, aquela flor roxa é hipomeia, é uma flor de enfeite. Ah, enfeito. Deixa eu deixar aqui, porque eu vou lavar. Cebola, vocês trouxeram cebola e tomate, não? É. Ah, que bom, é bom trazer tudo mesmo. É porque... Que aí não desfalca a minha dispensa. Não, eu aqui, assim, quando faz comida, vai lá que vai ver que lá. Não, mas eu tenho, mas daí, depois... Aí eu tenho que ir lá na cidade comprar, é muito longe. Ele tem, mas é pro consumo dele só. É pro meu consumo, é. Agora o povo vai cair matando, ó. Egoísta. Egoísta. Não, eu não tô aqui. Valdomiro, eu vou cortar essa parte, viu? Corte, e você egoísta. Mexe as suas palavras, porque nós estamos filmando e vai para o mundo. Mas eu falo isso com muito carinho. Só você, Valdomiro. Ué, tem que consertar mais rápido. Xinga eu com carinho, né? Legal. Não, assim que você faz comigo? Me chamou de feio logo cedo? Então quer dizer que você aprendeu comigo, obrigado, né? Obrigado, Deus. Muito obrigado, me chama de feio. Eu existo. Até uma hora. É? Eu já dei risada, até uma hora eu já dei risada. Só duas cebolas, né, Sandrinha? Só. Eu só trouxe duas, porque... Só vai duas, só né? Só vai duas. E essa raizinha da cebola também brota se a gente plantar. Você sabe isso, né? Sei, sei. Ah, eu tô querendo ensinar o Padre Nosso ao vigário, não precisa pra nada. Não, não. Bom, depois que você terminar aí, nós vamos fazer uma excursão, né? Como assim? Pela casa. Ah, tá. Mostrar a casa, mostrar a horta. É. Que o povo tem muita curiosidade, né? Aqui pode pôr também, né? Tudo é ali. Tudo. Menos coisa de plástico e vidro e tal. Ah, tá. Bom. Tem um... O que você quer? Um potinho que eu pôr ele. Ah, separado? É. Então, aqui. Será que cabe aqui ou você quer maior? Vamos ver se cabe, né? Cabe sim. Cabe. Você vai cortar daqueles pedacinhos que você corta? Não, é pedação. Ah, não é pedação. A Alexandrina tá fazendo diferente agora. Ai, deixa eu pôr. Tô gostando de ver. Ah. Linda essa frigideira, né? Ela é linda. Oh, eu gosto dela. Muito boa. Gostei, Alexandrina. Só aqui agora. Você está se permitindo fazer diferente na cozinha. Não, mas é porque eu vi, eu tô acompanhando a receita. É, sei. Eu já entendi. Essa comida pode ser improvisada, tá? Improvisada não tem nada aqui, não. É a medida. Ah, a medida. Então, duas cebolas. Duas cebolas. E vai todo o tomate ali? É, todo aquele tomate. Eu tenho extrato de tomate, se você quiser. Não, não precisa. Não precisa, eu ponho... Tudo natural. Coloral você não tem, tem? Tem aqui, olha, Alexandrina. Olha. Ah, depois eu ponho quando eu tirar. Quando eu vou pôr os legumes. Tá bom. Ah, tá vendo? Eu tenho porque eu não uso, né? Por porque alguém me deu. Você não usa? Eu não uso coloral, não tem gosto de nada, bicho. Ah, mas é que... É pra dar cor. Pra dar cor. Ah, da cor eu dou com açafrão. Também. Aqui, ó, eu pego esses açafrão aqui, ó. Que tem proteína. Aqui, ó, esse negócio aqui. Ah, sei. Esse aí tem proteína, não, também. É, então, esse o colorau é um. Só mais uma tinta, sabe? É. É, mas eu sou viciada em colorau. É. Ah, é a expressão tá pegando. Vamos ver se ela vai pegar mesmo. Acho que vai.
Olha, é um pedaço grande, né? Isso. É, a Alexandrina tá aprendendo. É, ó, oh, Alexandrina, essa mesa é pra isso, viu? Pra pôr aqui? Pra pôr as coisas, é. Ah, tá. Que chama aparador. A mesa chama aparador? É. Não? É, se você põe em cima dela, ela para, né? Ela para, é. Só para, sem dor. Só para, sem dor. É aqui, ó. Ok, pode tomate. Pode guardar a sacolinha no chicote. Tô... Pode guardar ou pode levar, se você quiser também. Não, você não tem. Você tem aqui? Eu tenho bastante. Ah, então leva. Se vocês usam, leva. Leva, Rodrigo, leva. Leva eu. O tomate. Tomate. Você quer um coisa pra colocar, também, né? É. Vou te dar esse aqui, ó. Isso. Serve? O tomate é maior. É, porque depois vai derreter tudo isso lá dentro, não é, vai? Vai. Você vai fazer na pressão, vai dar um derretimento total. Não, mas esse daqui eu não vou pôr... Assim, na pressão. Ah, não. Olha, esse não. Esse, o tomate, olha só. Devolve. Leva lá de volta. É, vou levar lá no supermercado. Guarda esse pedaço. Tá, quer que eu vá lá buscar? Tá filmado. É, volta lá, Valdomiro. Vai trocar enquanto a gente faz a comida aqui. Não, mas o pior é que você sabe que ele tá por dentro, o negocinho, o bichinho tava por dentro. Não tem como ele ver, sabe? É bicho? É proteína. Não, é um... É o próprio tomate. Outro dia eu vi o moço falando na televisão que eu não como assim goiaba é, quando tá com aquele bicho. Mas ele diz, aí o moço falou assim que o bicho da goiaba é proteína que serve também pro organismo da gente. Eu digo, eu como não. Eu como. Você come? É, porque você nunca passou fome, Alê. Então, graças a Deus, não. Então, mas quem passa fome come aquilo lá, normal. E tem gente que come aqueles vermes brancos de pau, sabe? Uns grandão, desse tamanho assim. Parece uma minhoca? Parece um dedo ah, grosso. Credo, como não? Come. Ai, larva de abelha, larva de formiga, içá. Içá o povo come. Então. Lá na é minha rua. É tudo bichinho. Tem gente que come escorpião, barata. Ai, que horror. Que horror. É. Eu vi a mulher fazendo uma pizza de barata. Tá vendo? Eu como não, mano. Deus que me livre. Deve sair bem barata, né? Nossa, se a casa dela for suja, sai bem barata. Sai bem barata. Olha, como não, Chico? Ô, Valdomiro, se eu fosse o seu, eu fechava o vidro do seu carro, porque vai começar a chover qualquer hora, aí não dá tempo. Eu vou lá fechar. É, só vai sei lá, uma lembrança. Lembrança de Nazaré. Uma lembrança. Aqui, ó. Ok. Pronto. Olha. Tomate, ó. Ah. Fica paradinho porque aí. Não, parado. Aí. Eu tô que nem criança. Quando ele manda parar... Aí você anda, né? Vai lá. Aqui. Ok. Pronto. Agora vamos pegar o coentro também. Já vamos pegar? Milhão. Vamos pegar já porque depois esquece. Vai que esteja chovendo também, né? É mesmo, boa ideia. Então vamos na horta primeiro? Vamos lá. Enquanto cozinha aqui, vamos ver aqui. Vamos dar uma acertada na lenha? Nossa Senhora. Eu acho que a pressão não pegou, viu? Não. Ah, vai pegar. Deixa eu ver. Vai pegar. Vai pegar, né? Vai. Espero cinco. Que sim. O que você quer? Não. Você não quer ir no banheiro? Não quer tomar eu café? Não, não quer tomar água? Não, eu vou tomar café agora. Então, vamos embora. Que isso? Ah, eu saco que você volta mesmo quando come. Onde você vai, Alexandrina? Onde você não... Não é aí, não. Você tem que seguir eu. Ah, tá. Então... Você vai com esse sapatinho seu, depois vai sujar tudo. Não, eu vou suspender, meu. Mas você não quer botar uma outra sandália? Coloca aquela sandália ali, porque aquela ali pode ficar suja. Depois você põe a sua. Ah, tá. Oh. Sapatinho de mamãe no Miss Poli Vivo. É, se você quiser, pega o meu aí, Valdomiro, pra dar. Não. Ok. Só na grama, né? Você quer conhecer minha horta ou você quer pegar o coentro? Ah, onde que é a horta? É lá atrás. E vai ter que andar. E lá, ih, acho que é melhor pegar uma bengala pra ela. É. Bengalho. Bengalha. Pega uma bengalha. Será que isso aí dá certo? Dá? Olha, tem amortecedor, ó. É? Legal. Então vai. Na minha horta tem tudo, Alexandrina. Eu não passarei fome aqui. Alexandrina. Tem até flor. Você come isso aqui? Isso come, sabia? Essa flor?
O trem. Isso aqui come. Quer experimentar? Ó. Não, isso aqui é begônia. Begônia, pode então. Come pra você ver. É da família da Berduega. Sabia? Não é azedinho? Uhum. É, pode comer. Não. Pode comer sem medo. Eu sei que isso aqui é planta. É planta, não é animal, com certeza, né? Não, nunca vi dizer que comer isso. Na minha casa tem. Ah, olha. Nasceu. É, oi? Você conhece o Berduega? Berduega eu conheço, mas aqui não tem. Ah, mas é da mesma família, sabe isso, né? Não sei, você que tá falando. Aqui tem. Mastruz. Mastruz. Aê, ela conhece. Mastruz eu conheço. Qualquer pois... lugar do mundo. Ah, lá, eu tem pimenta biquinho ali, ó. É, tem pimenta biquinho. Se vocês quiserem levar, vocês levam depois. Pimenta biquinho? É. E tem pimenta? Tem. Ela tá verdinha, verdinha. Você não quer pegar um saco já, Valdomiro, pra pegar as coisas? Pega lá na cozinha. Não, não precisa. Só... Como que não? Ele... Senão a gente não volta mais aqui. Alexandrina, não caia, por favor, viu? Não, se eu cair aqui, eu vou sair rolando. Vou... Pois é, a descida é longa. Longe. É aqui. Ave Maria. Aqui é... Não, mas é que eu tenho aqui medo. Tá escorregando, né? É, eu tenho medo de você escorregar, filha. É. É, isso que eu... Que ajuda, seu cavaleiro. Misericórdia, aqui cai mesmo. É isso que eu tô falando, que você cuide-se. Olha onde é que o Chico vem me enfiar. Pra você ver como eu sofro aqui. Todo não. Dia eu tenho que vir... Mas por que, que você não põe uma pedra aqui? Ah, não sei, nunca pensei nisso. É, porque se você pôr a pedra, isso aqui não vai escorrega, escorregar. Né? É. Ô, Valdomiro, as biquinhas, ó, você pode cuidado rapar. Você não escorregar. Vem aqui, ó. Pode rapar de pimenta biquinho aqui, ó. Por quê? Tá cheio aqui, ó. Nossa, a vermelhinha. Tem bastante aqui. Ah, olha, tá suja aqui. É. Escondida. É pra ninguém ver. Ah, pra ninguém ficar pidonhando, né? Exatamente. Ó, minha horta, ó. Isso aqui, tudo abóbora, batata doce, tudo misturado. Ah, foi bonita. Repolho. Que flor é? Deve ter abóbora aqui já, ó. Em algum lugar aqui já deve ter. Se você procurar aí, deve ter. Algum lugar. A mulher me falou assim, que abóbora aqui, uma mulher. Tem. É lá pra baixo que eu acho que tem. Lá onde? Aqui, a horta é mais pra lá também. Nossa, ela anda. Tem um repolho bonito ali. Tem um repolho ali, é. Aonde? Aqui, ó. Ah, o Valdomiro, aqui também tá cheio dessas pimentas da Cambuci, ó. Pode levar, Cambuci. Bastante. Valdomiro. Você gosta, ó? Ô, rapaz, isso é bom. Ó, pode levar. Quer colocar na carne esse, ô Valdomira? Quer dizer, Alexandrina? É, então vai colhendo, né? Colhe tudo. Tá. Pode levar tudo. Por que você não come? Porque tem muito, Alexandrina. Tem couve, ó. Minhas couves tudo misturar é daqui também. Olha que linda essa couve do bico. Você quer levar muda? É. Quer levar? Muda, eu quero. Mas eu não. Lá eu não coiso muita couve. Tá? Eu também não, mas é legal ter pra. Dar não, pra... O Valdomira que gosta de plantar couve. É, então, pra dar pros não, outros. Não sabe por quê? Não sei por que a couve de lá sempre dá purgão. Por quê? Aqui nunca dá. Lá dá. Não sei por quê. Eu também não sei explicar isso, Alexandre. É, eu quero saber o porquê que lá na minha roça dá purgão. Vamos ver se alguém e responde. E esse roxo é o quê? Que, aquela flor roxa que tem inhame. Ali? Inhame. Ah, o talo roxo é inhame. É inhame? É inhame. É esse inhame pode comer? Eu como. Porque tem um que não pode, né? É. Ah, o coentro aqui ali. Ah. Esse coentro, é esse coentro que eu tenho. Esse aí, não tem do outro? Ah, do outro eu não tenho, não. Nossa. Ó. Ah, eu sei. Experimenta ele, vê que delícia. Não é gostoso? Não parece um aperitivo? Docinho? Uhum. Então, a gente pode colher dele. Essa pimenta serve pra colocar naquela carne, viu? Eu acho que essa pimenta cabe na carne. Nossa. Que a gente tá fazendo, não cabe? Por isso que eu quis que você viesse, Valdomiro. No lugar do pimentão. Pra ficar 2-1 contra a Alexandrina. Eu faço ela, Chico? Quem? Essa pimenta? É. Recheada. Eu corto ela, as fatiazinhas dela. E dou só um susto nela, na gordura quente. Acho que fica bom, pode fica, crer. Nossa, fica legal. Tá olha a bom. Grama, essa grama toma conta de tudo. É, eu deixo ela aí porque ela protege o chão, né? É bom pra não escorregar ali, ó. É bom pra... É, verdade, é. Mas tem uma hora que a gente tem que tirar também. Ah, olha, esse aqui é safrão, ó, gente. Ah. Safrão. Quando eu quero as raízes, eu vou lá e pego, né? É. Escuta, você vai botar muito desse negócio aqui? O coentro? É, o coentro. Você quer segurar? Segura aí, vai segurando.
Eu vou tirar alguns, porque esses aí, eles são bem macios, sabe? É. Folhinha macia, porque as folhas duras disso aí viram um pinico de pinicão. É ruim, né, de comer. Uhum. Nossa, dela é engraçada. Alexandrina, eu não faço nada igual às outras pessoas. Eu sei. Se eu fizer igual, não tem graça. Mas tem mais, pé. Ah, não, essa joga fora, né? Essa, não, essa aqui dá pra tirar semente, será já? Dá, dá. Ou então eu vou levar. Leva pra tirar semente. Tome aqui, ó. Vou plantar um pé lá em casa. Você não... É... Não, tome esse daqui que vai... Põe aí, chega lá e eu tiro. Sei lá, tira. É. Mas tem mais coentro, gente. Não é só isso aí, não. Tem em outro lugar. O que você quer? Essa batata aqui. Batata... Ah, essa batata roxa. Não, mas a folha dela é diferente. Então, é uma batata roxa. É dessa batata aqui que tinha na Bahia. Ah, você lembra? Eu lembro. Era assim que Caraca. Tinha essa batata na Bahia. E cê... depois daqui, dessa mesmo. Era? A gente até pegava ela e colocava assim... Num vaso, mas você vai arrancar tudo? Não, mas depois a gente pega. Eu peguei pouco, acho que tem que pegar mais. A gente colocava ela no vaso pra... Isso aqui tá bom, né? Mas nossa, presente pra você, Alexandrina. Nossa, você pra você lembrar da Bahia. Ah, não, não arranca mais não. Não, tá bom isso aí? Mas, tá, mas você... Não, deixa, sabe por quê? Não, não, sabe por quê? Porque agora aqui vai sair o quiabo, entendeu? Ah, tá. Se eu... Então eu tô brigando com... Eu plantei o quiabo, já nasceu, que eu plantei numa vasilhinha, no suportezinho. Sei. E agora eu tô brigando com os pintos. E já falei pra eles, ó, eu vou plantar meus quiabos, qualquer coisa eu tiro vocês daqui. E coloca na panela. E coloco na panela. Entendi. Só de eu falar com ele, ó, Valdomiro, essa batata aqui tinha muito na Bahia. Bahia. Ela parece cova de... Planta ela assim, que nem cova de anjo. Cova de anjo? É, tipo assim, ó, aqui. Ah, não gosto nem de falar isso. Ah, aqui que tem a... Aqui que tem a abóbora. Aqui, ó, abóbora, gente. Ela tá aqui. Tem muito chuchu também. É, mas a Alexandrina não gosta, eu não levo lá. Ó, de dois ali, ó. É, eu não levo porque ela não gosta. Dois, um colado no outro, ó, pra aí. É. Você pode levar também, pode pegar. Olha ali, tá perdendo. Perdendo não tá, né? Porque eles sabem onde eles moram, se ele precisar voltar pra casa. Não, perder porque ele passa do ponto, né? Fala assim. Passa, passa mesmo. Eu como. Olha lá, Brito. Eu como, mas tem tanta é comida gostoso. Aqui, Alexandre. Eu não consigo comer tudo. É gostoso, não consigo comer é tudo. Ó, meus giló vai dar aqui também, ó. Não, não quero. Você não gosta de giló, né? Não. Ah, Alexandre, você não gosta de chuchu, giló. Não, não sei como você gosta de quiabo. Não, o que é? Fica ó, daí que eu vou você pegar. Já viu esse chuchu engraçadinho aqui, ó? Ah, não. Esse aqui parece o Valdomiro. Redondinho. Você me chamando de bola. Põe essa bola aí. Não basta feio, agora eu vou bola. Dar a bola pro Valdomiro, vai. E ali ele tem aquele negócio ali, açapeixe, né? Açapeixe, é. Você sabe por que eu deixei açapeixe? Pra subir coisa lá. Mesmo? Parece Alexandrina e Valdomiro, olha lá. Vamos mostrar os dois. Olha lá, ó. Mua. É. E eles aquele lá não vou dar pra vocês não, que eu vou deixar aí pra lembrar de vocês. Ele já tá duro também, não tá? Tá duro, tá duro, é. Chuchu a gente pode pegar depois. Mas a gente pegou pouco coentro, gente. Vamos pegar mais? Não pegue mais. Eu acho que precisa mais. Eu acho que tem outro pé que eu não tô lembrando onde tá. A horta do Chico tá no meio do mato. Você vê como dá pra deixar as coisas no meio do mato? Dá. Tranquilamente. Diz que o mato é bom, protege, protege as plantas contra e parasitas. Contra isso, parasitas. Porque aí o parasita de repente vai na planta e não vai na que você quer, né? Erra a planta e vai no mato. Ah, tava lá embaixo, eu mostrei pra você. Você que não quis ver. Aqui deve ter outra, eu me lembro que tinha uma aqui. Olha o alface dele, coitado. Aqui, não sei onde tá, mas tá tudo perdido aí já. Aqui, salsinha. Hã? Não é salsinha? Não, é salsão isso aí. Salsão. Quer botar na comida? Tira umas três folhas. Se eu tirar três, é todas que tem. Não, então você vou tirar tira duas. Cada um. Vou tirar e mais uma desse aqui. Isso. Salsão. Você sabe que fica gostoso isso eu na comida, sei. Né? Nossa, nunca... Onde é que eu acho a semente dele? Nunca plantei salsão. Eu comprei muda naqueles lugares que vende muda. Olha tomate de árvore, tá dando aqui, vai dar. Agora que eu vi. Tá. Olha que lindo. Olha as pimentas de biquinho. É, isso aí o Valdomiro nem pegou. Não, mas eu vou pegar que eu vou pôr na carne. Você vai pôr hoje? Vou pôr agora.
quando eu for despejar no prato. Ah, na hora de servir, né? Isso. Tem também cumari. Não, isso aqui não é cumari, não. Isso aqui é uma outra pimenta que eu nem sei qual é. Essa deve ser forte. Ixi, essa daí é forte. É brabeza, né? Essa daí é brabeira. Então, por que que as minhas eu plantei e estão tudo assim, macheando? Por que será? Quando ela macheia, ela não dá. Eu não vou falar o que eu tô pensando, Alexandrina. É o quê? Nossa, essa daqui madura deve ser brava. Aqui não tem diversidade. Talvez na sua casa não tenha. Nossa, não tem madura. Se tivesse, eu ia levar uma pra plantar. Pra pegar semente? É. Ah, eu levo pra você depois. Depois, quando tiver madura, você leva. Né? Leva. Eu não como. Deixa muito, eu ir na frente. Mas você sabe que eu gosto de ter ela assim. Eu também, eu gosto eu de ter. Eu gosto de ter ela engarrafada assim. Não entendi. Porque a pimenta é, tanto é boa pra comer, como é boa pra tirar olho grosso. Olho grande, assim. É isso aí. A pimenta, ó. Alexandrina, tá linda a paisagem aqui, ó. Vai ser a capa do vídeo. Tá muito linda. Com a minha doideira. Não, é sua boniteza. Sua doideira não passa, né? Na foto, não. Ó, isso aqui é... Ó, isso aqui desliza, cara. Desliza. Não pode cair. Jurubeba. Jurubeba eu tenho em casa. Quem te deu a muda? O Chico Abelha. Chaga. E essa daqui, a Chaga também, chaga. Eu tenho de duas. E, que eu já dei para um monte de gente, Chaga. Não gosto de cortar mato de jeito nenhum, né? Quem, é? Eu? É. Ah, eu deixo, Valdomiro. Porque as vacas vêm aí, elas andam aqui, elas comem. Daqui a pouco elas comem tudo isso aí. Por que que eu vou cortar? Elas vêm aqui, legal. Não comem chuchu? Elas comem. Chuchu, come. Elas comem. Não para, não. Ah, não, mas isso aqui, ó, é uma proteção, uma barreira natural que eu boto na cerca, assim. É. Porque daí eu não vejo o mundo, eu fico dentro do meu ovo. Você entendeu? Sabe que deu um... Isso aí. Que coisa, não? Interessante. É ótimo, Valdomiro. Você nem sabe. Se não é desse planeta, não. Não sou deu mesmo. Um trovão lá em casa e que queimou o... Acho que caiu algum raio, que queimou um monte de planta minha. É, queimou que assou mesmo. Vocês não estavam lá, então? Não, graças a Deus, não. Porque deve ter feito um barulho infernal. Fez o barulho e no outro dia que eu fui lá, tava tudo queimado. Eu digo, como assim queimou minhas plantas? E depois eu liguei, eu lembrei assim, tá vendo? Se a pessoa estivesse perto, tinha se ferrado. Dava choque. É, porque dava choque e podia queimar também, podia. Né? Podia. É, porque queimou assim um monte de planta. Até umas pequenininhas, avenca, queimou também. Falar em queimar a planta, a gente vai fazer arroz, não? Claro, não. Tem arroz? A gente vai comer com quê? Não sei se eu tenho arroz tem branco. Pão? Não, faz um tempão que eu não tenho arroz. Não, eu falei pão. Eu acho que eu não tenho arroz. Ah, isso aqui é uma planta que chama limonelo. Limonelo? Olha o cheirinho, gostou? É tipo uma erva cidreira. Eu não sei se ela pega de... Não é gostosinha? É. Eu acho... É gostoso, né? Uhum. Eu acho depois que ela leva um galho, gás, leva uns galhos aí, depois você vê. Porque eu tenho uma mão muito boa pra planta. É, então leve. Eu acho que pega. Então pegue mais. Vamos pegar mais logo? Limonelo. Então, é... Não sei. Tem alguma coisa que você vai pegar de sacola aqui, né? Tem, o coentro. Tem que tirar daí. O coentro, vou tirar aí. E essa aqui é a muda do limonelo. Depois você coloca aí. O chuchu, vou levar. Tem que pegar só os coentros. Me dá os coentros aí. Esse aí. Folha comprida. Aí tem mais coisa. Esses um aí. Ah, tira depois você me dá. Tá. Que a mulher já foi pra lá. Eu tenho que acompanhar a atrix principal. Isso é o quê? Qual esse que você está perguntando? Esse aqui é um negócio que chama juá bravo. Juá bravo. Ele dá uma frutinha deliciosa. Na Bahia o juá é diferente. É outro. Na Bahia é um dos tipos de juá. Uhum. Alexandrine, esse eu nunca tinha visto. Isso aqui chama xissô. Olha, pode comer. Se come, você vê. Bota na boca. A cara dela. É um tempero. Ih, não gostou. Parece criança quando regurgita. Não, não gostei. Xissô. Mas faz bem pra saúde isso aí, é? Viu, Alexandre? Xissô. Esse aí atrasa a velhice. Só tô te avisando, é. Não. Ah, aqui tem mais coentro. A minha já tá atrasada. A sua já tá atrasada mesmo, né? A minha já tá atrasada, minha velhice. A sua velhice. Aqui tem charge também. Olha o que é mais pimenta aqui. Ah, é, tem mais pimenta, Valdomiro. Aqui. Isso, guarda isso aí. Olha aqui, Valdomiro, mais pimenta.
Tem mais pimenta aí. Se você quiser pegar mais, deixa só uma meia dúzia para eu quando eu quiser comer. Não, mas já tem bastante. Tem bastante? Tem bastante. Ó, porque tem muita mesmo. Não vou vender, não, pô. Não, mas vocês podem fazer. Eu quero plantar dela lá. Onde que eu acho? Eu vou na floricultura comprar dela. Você vai do lado do supermercado em Monteiro Lobato, tem uma quitanda do lado esquerdo. Vai lá, conversa com a Isaura e compra. Ela tem de muda. Ela tem muda? Tem. Dessas pimentas. Você sabe que eu comprei lá e tava louquinho pra comer. Faz tempo que eu não como. Comprei, consegui comprar lá. Na quitanda? O agrião, aquele de talo mesmo. Ah, sei. Ela tem lá. Ela legal, né? Esse daqui é praga. Lá eu tenho, meu Deus. Peguei amizade com ela, falou, vou dormir sem tempo. Olha que linda essa aqui, Sandrina. É Maria Sem Vergonha, né? É. Ou beijo, ou sei lá o que, né? Ah, tá. E essa daqui? Isso é ortiga. Ixi, Maria. Mas se come, viu, Alexandrina? E faz muito bem. Você come ortiga? Pra que eu... Mas ela não corta a língua? Ortiga serve pra muita. Não. Não. Você tem que cozinhar ela, né? Uhum. Se jogou uma água quente, ela morre. Meu Deus, olha o picão. Eva cidreira. Aham. Uhum. É, tá. Aqui, isso aqui, ó, Alexandre, é uma taioba de raiz. Taioba de bulbo. Dá um negócio lá embaixo. Esse daí é ortiga. Esse que é ortiga, é. Ah, mas essa ortiga é diferente da outra que você fala, ela que come. Essa que come. É. Mas essa é uma delas. Ali embaixo tem outra. Aquela folha larga, tá vendo ali? Não sei se você tá vendo ali embaixo. Ah, tá. Tá vendo? É. Ali é outra ortiga. As duas comem. As duas comem. Tem vários tipos de ortiga. Tem. Não sabia não. Queimou uma parte do meu tapete. Parece que ele pede aquele negócio. Pé do quê? Não parece nada. Você nem sabe. Você nunca viu o pé daquele negócio, Valdomiro. É formiga? Não. Não parece, não. Com certeza. Isso é na sua imaginação. Fértil. Bem parecido. Pé daquele negócio, ele tá falando que parece. E não é. Ô, Chico, você não faz azeite? Você não faz azeite? Ele pensou que você ia dar uma cacetada nele. Você não faz azeite de mamão? Não, você quer fazer? Não, tá verde. Eu não faço, tá não. Ah, ah, não, eu compro pronto. Ah, é? É porque dá trabalho, né? E isso aqui já comeu? Isso aí não, mas lá tem. Come, pode comer. Não, vou sair comendo tudo. Dentro. Aqui, ó. É, já pensou se tiver uma abelha dentro? Ela vai morder minha língua. E picar? Olha aqui, ó. Bonito. Quer levar é desse aí? Você tem? Quero. Não, desse daqui, ó. Aí, Valdomiro, ela quer desse daqui. Ah, o de baixo ali? É, o de baixo. Esse tapete aí, o relâmpago queimou uma parte. Relâmpago queimou. Olha lá. Aí, ó. O teu levando esse aí que ela gostou. É. Olha lá, você vê? Você pede, né? O Valdomiro não pode, só você. Mas eu tô pedindo pra ela. Ah, esse aqui, vamos ver se esse aqui você quer. Losna. Não, losna eu não tenho. Isso aí é o quê? Esse aqui é uma malva. Quer esse aqui? Então, você já tem? Isso aí tinha. É... Olha o cheiro. Tinha. Isso aí na pinga é uma delícia. Sumiu lá em casa. Você escutou, Valdomiro? Não, valia. Isso na pinga é uma delícia? Não, é uma delícia. Você tem pinga escondido na não, sua casa? Não. Sabe por quê? Porque quando a gente ganhava neném, a minha mãe colocava isso aqui na pinga. Ah, junto com a arruda. Com a arruda, tomate, cebola branca. Cebola branca, porque isso aqui faz limpar tudo por dentro. Isso aqui. Muito bem. Chama-se como na Bahia? É, malva. Malva. Ó, e esse aqui, vocês conhecem? Ó, esse aqui. Esse daí é o... O quê? Ó, que delícia o cheiro. Não, não é pra comer, não. Esse é pra cheirar. Isso aqui é o quê? Isso aí é colônia. Não, não conheço. Isso aí no feijão é uma delícia. Isso aí na nossa carne ia ficar gostoso botar uma folha dessa. Sério? Sério. Olha que cheiro. Não parece louro? É. É um louro, um tipo de louro. Não, vou pôr isso aí não. Alexandrina é medrosa, meu Deus do céu. Eu não sei como você pulava muro. Mas isso aí, naquele tempo, eu não pulo mais. Né? Naquele tempo eu pulava porque eu sabia por que eu ia pular. Você falou um negócio pra mim. O que eu falei? E eu vou provar pra você que agora você tá errado. Aquela planta que parece aquela. Você falou pra mim que olhar pro Nobre, você não vai pra frente de jeito nenhum. Não, olha, cadê ele? Ele tá aqui, mas... Olha ele aqui. Ele tá, mas... Ele tá bonito. Só que é o seguinte, ele tá sufocado. Não, mas ele não tava sufocado. Tá vendo? É ruim, tá vendo como é difícil? Ele tá aí. Ele lá, ó. Ele tá aí, mas ele tá com uma preguiça. Então põe ele pra cima. Ah, não dá, que tá cheio de espinho nele. Se sua mão for grossa, você consegue. É muito ruim. Nossa, ele tinha que estar 10 vezes mais limpo. 2 anos que tem esse pé, Valdomiro. Ele tinha que estar muito mais limpo. Ele tá muito na sombra. Mas ele não tava na sombra, Alexandre. Agora que ele tá. Aí, põe ele assim pra você ver como que ele vai, que não já. Ó, vamos ver se a sua energia ajuda ele pra frente.
Gente, olha que linda essa florzinha. Que maravilhosa. A minha casa é maravilhosa, Alexandrina. Não sei porque você não veio aqui antes. Bonita mesmo. É porque você me chamou. Ah, toma. Alexandrina, você tinha que ter vindo antes. Mas que você pra, não chamou? Pra ver como que era. Aqui era um deserto, não tinha nada. Sério? Era tudo... Já tinha grama. Não tinha nada. Você que colocou essa grama aqui? Não, ela veio sozinha. Então, eu quero deixar a minha porta da casinha de barro, tá vendo, Valdomiro? Desse ela jeito. Ela não morre, eu quero deixar que ela tome conta. Eu juro pra você, eu não trouxe um pedaço de grama aqui. Ela fez Sério? Sozinha. Tudo isso aqui ele é sozinho, Valdomiro. Então, é só você ir cortando. Você não corta, né? Eu corto. Não, eu corto. Cada 15 dias tem que cortar isso aqui. É, porque se não, mas aquela lá... Senão vira um matagal. É, Valdomiro, olha só. E eu corto com a tesoura, hein? E é grama boa, hein? E é grama boa. Engraçado. Eu quero pôr na porta da casinha de barro, deixar até na escada, essa, assim, a grama. Porque a gente pisa e ela não morre, não, não é verdade? Não, não morre. É, e aquela lá que eu coloquei lá? Lembra? Eu coloquei lá e era uma mudinha e depois foi ficando muito. Ela espalha, ela espalha. Ela foi espalhando. Ok? Vamos lá. Vamos aqui, trabalhar agora? Vamos, aqui seu guarda-chuva. Como assim? Você falou que não tem arroz? Eu acho que eu só tenho arroz branco, serve? Serve, ou, claro. Serve, arroz branco não, arroz integral, aliás. Ah. Daí, Valdomiro, que ela não tá prestando atenção. Arroz integral. Ela tá entertida. Vamos ajudar ela, porque coitada. É, porque vamos fazer ela baixar. Na cidade não vai. Não, eu vou colocar. Esse aqui você vai levar pra casa? Não, esse daqui eu vou, ó. É. Esse aqui você vai levar pra casa? É. E esse Toma aqui também, esse aqui também, Valdomiro. Esse daqui, ó. Isso é pra plantar também, ela vai fazer muda. É, depois eu vou pegar outro, porque esse daí tá quebrado no meio. Bom, esse fogo já tá apagando de novo. Deixar aqui. Apagando não, ele diminuiu, né? Não, é. Mas ela tá cozinhando. Tá. Mas não deu aquela pressão pressurizada, né? Deixa eu colocar mais lenha. Deixa eu botar mais lenha aqui, vai. Mais lenha. Mais lenha. Não, mas eu... Você tem certeza que pegou a pressão? É porque o fogo baixou, né? Não, arroz... Arroz eu tenho aqui, mas é integral. Arroz integral. Você come arroz integral ou não? Eu como, mas acho que não precisa comer. Não tenho nada de farinha, não? Só farinha de milho. Tem farinha de mandioca, acho que tem. Tem que achar, né? Porque não é coisa que eu como. Se tiver, não precisa fazer arroz. Só se você quiser fazer, é pra você. Eu não vou comer esse arroz. Alexandrina, come essa farinha de milho aqui pra você ver que delícia. Não, o que é que... Come ela. Esse é o arroz. De passarinho. É passarinho? É arroz, Alexandrina. É. Come essa farinha de milho pra você ver, que delícia. Arroz feio? Aff, Maria, que mulher, é viu? Feijão? Vê se isso aqui não é farinha de milho. Ah, isso aqui, isso aqui é farinha de pão, farinha de rosca. Deus, vai, já tá me dando uma... Ah, vê se isso aqui não é farinha de mandioca, Alexandrina. Acho que é. Aqui é? É, né? É, então não precisa arroz, não. Você vai fazer pra você? Não sei, não. Se você quiser, se vocês você faz não pra quiserem, você. Acho que não. Não, eu não quero farinha de milho, não. Não quer, né? Não. É que eu já comi hoje, já comi feijão com farinha. Tá, então não vai precisar, né? Ovo, mas eu não gosto de farinha de milho. Ok, então... Aqui pra farinha de milho. O Valdomiro é capaz de querer essa farinha de milho. É, mas eu não gosto. Aqui tem mel de verdade? Tem mel, você quer? Mel de verdade? Esse aqui. Você quer um pouco? Eu quero. Então, vamos botar ele. Que vamos botar. Ah lá, o Valdomiro pode, não pode pedir, né? Só você. Eu vou botar aqui, ó, porque daí ele vai derretendo e depois a gente coloca num pote pra você. Isso é alho? Não, é castanha do Pará. Não, isso é pinhão, Alexandrina. Pinhão na conserva? Gente, que mulher curiosa. Pelo amor de Deus. Você quer rapadura, quer? Eu não. Não quero nada. Você não gosta de rapadura? Eu gosto, mas eu não quero comer nada de doce. Um xarope pra tosse? Não, não tô conseguindo. O Valdomiro Alexandrino já tá querendo levar um monte de coisa minha aqui. Eu não tô querendo. Não, depois de só o sopidonha. É. Vai, descansa aí, nós vamos curtir um pouquinho. Senta lá os dois bonitinhos, vai. Ai, nossa. Olha o sofá gostoso. Eu vou levar esse sofá. Se você conseguir dentro desse carrinho, pode levar. Pra segunda-feira. E eu aqui, ó. Chico. Os dois de pachá. Ó, isso aqui dá pra andar, sabia? Não. Ele corre. Comprar uma, só
só esperando. Você sabe que eu peguei o meu e joguei fora, Kiko? Me deu! Você jogou fora aquele? Aí joguei. Por que você não deu pra mim? Pra quê? Não tem fazer nenhum de rato. Oh, não, um sofá que já foi da casa da Alexandrina. O sofá? Oh, é, o rato roeu ali. O rato roeu, olha. É, não, ele tava na verdade ele tava lá dentro, eu cortei com a tesoura, arrematei tudo pra achar ele, pra expulsar ele. Você pôs o tapete, né? Hã? Você matou ele? Não, ele foi embora. Eu fiz armadilha com dentro do balde. Você faz um cordãozinho assim, e aí o cordãozinho cai na hora que ele tá pegando o queijo ali, e aí ele fica lá e eu jogo fora. É? Eu não gosto de matar, não. É, eu fui abrir aquela porta ali pra ver o que tinha dentro. Ai, curioso! Curioso. O quê, ali, Valdomiro? Você abriu aquela porta? Ali, de lá. Tô de mal com você. A de lá. Ah, de balão de banheiro. É. Tinha uma aranhona. Não, caiu uma bola de formiga daquela grandona assim. Caiu bem na minha cabeça. Caiu? Aí, você que colocou lá, né, Chico? Ah, eu quero... Duvido. Duvido. Duvido é o dó. Olha aí. Aonde, Valdomiro? Caiu mesmo! Puta merda! Caiu mesmo! Caiu mesmo! Nossa, não. Olha só! Faz 10 anos que não abre aí, Zé, né? Não, faz uns 5 dias só. Elas fizeram nesse tempo. Que isso? Caraca! Caraca, caiu na minha cabeça. Caiu uma bola de formiga na minha cabeça. Não é essa educação, velho? Você foi fazer xixi lá? Não, eu fui ver, eu falei, eu quero ver o que é aqui, né? Então, aí é uma casa, é, quer dizer, um banheiro. Banheiro. Ah, então, aí tem esse quarto aqui também. Ah, aí eu não abri não, eu abri só ali. Aqui tem um quartinho bem gostoso. Eu fui ali, já caiu uma bola de formiga, eu falei, é melhor não abrir nenhuma porta não. Mais que isso é uma cobra no próximo. Vai gostar um jacaré em cima de mim. Deixa a tela. Mano, pior é que tinha mesmo uma bola de formiga, caiu na minha cabeça também. Caiu na minha cabeça. Aqui, ó. Calma, olha as formigas que nascem na minha cabeça. Ah, vocês... Olha lá as formigas. Depois eu vou varrer aí. Elas têm filhos. É, os ovinhos e tudo, né? Eu pensei que era aranha. Elas estão entre a porta e o batente. Meu Deus. Era esse lugarzinho aqui que elas estão. Aquela fresta ali, né? É, na fresta, é. Mas por quê? Ah, porque você não usa aqui. É, eu uso pouco, né? E aí elas... Viu, Bosmi? Bem feito, você foi criar. Ah, agora vou mostrar a minha casa, então. Ah, o que é que tem aqui? Esse aqui é um quartinho. Nossa. Multiuso. Ah. Dá pra dormir gente aqui na esteira, assim, lembrar dos velhos tempos, né? Nossa, essa esteira é bem tá gostoso. Chique, né, eu venho com a esteira. O quartinho tem é chique. Tem muriçoca aqui? Não, não tem. Ah, então, é muito raro. É, muito raro. Esteira de boa. Ah, você quer essa esteira pra você? Eu não, ela tá muito feia. Puta merda, tá bom, velho. Você comprou aquela aqui? Você... Eu não comprei. A outra eu não vou dar pra você não, porque aquela lá eu uso, velho. Não comprou. Essa aí eu uso, é, pra fazer, é, então, fazer ginástica. Não, essa daí tá muito feia. Tá muito velha. Mas é pra você pôr no jardim, quando você quiser ficar sentando lá meditar. Quem sabe que a Luciana pra Deus? Lá não tem jardim. Como que é? A sua casa é um jardim? Não. Gente, não abre isso aqui. Eu quero não. Ah, não quer abrir. Não, deixa eu ver. Abre lá pra mim, Valdomiro, que eu tô com uma mão só. Eu acho que ela tá fora do trilho. Ai, acho que ela tá fora Deus do trilho. Do não tá? Entrou no trilho? É. Só tem não, que lembrar. Não, tá ressecado. É? É. Muito ressecado aqui, ó. Cê... Aí então o que acontece? Eu acho que tá fora do trilho. Não, tá ressecado. Eu achei lindo aqui, legal. Isso, viu? Só isso. É bonito? Não. Eu posso perguntar pro dono da casa onde ele comprou. Não, daí você tira todo o seu piso e coloca esse. É, né? Não mexe com isso mais, não. Não mexe com essa coisa. Que me livre, Deus, que me livre. Vocês não aguentam mais. Ficaram 3 anos na reforma lá, não foi, Alexandrina? Não, eu tô fazendo coisa ainda, né? Ainda não acabou? Ah, a garagem. Não, a garagem. A garagem acabou. Que ficou por último, é, né? Escuta, quer andar pra casa pra ver como que é? Não, quer conhecer a casa. Quer ou não? Quer descansar? Curioso, volta comigo que tá curioso. Então vamos lá, vamos lá. Ó, pegou pressão, hein? Agora pegou. Agora... Eu acho que eu tô querendo olhar ela, Chico. Ah, eu não acredito. Já, Alexandre? Nem... Não, você sabe por quê? Porque eu tô com medo do leite queimar. O leite. Mas o que vai adiantar você olhar? Ué? O leite só vai queimar agora se... Agora que começou? Agora que começou, você vai agora abrir? Foi, é. É, vamos conhecer a casa do Chico, vamos lá. Abelha.
Aqui, ó, você passou direto pelo banheiro. Você não... Aqui, ó. Olha que banheiro lindo. Não é chique? Olha, Madalena, chique. Esse é o banheiro social. Grande. Olha, dá pra brincar no pega-pega, legal. Dá pra dormir no banheiro se precisar. Dorme no banheiro mesmo. Ó, aqui as roupas de cama, se vocês forem dormir aqui, vocês já sabem, né? Se eu não tiver aqui, vocês podem pegar. Tá tudo aí. Você nunca sabe, Alexandrina. Aqui era o quarto da Luísa. Aqui é o quarto que eu uso para escritório, minha bagunça particular. Nossa. E aqui é onde você dorme? É onde que eu durmo. Você tá com vergonha de entrar? Tá um pouco bagunçado porque homem sozinho é bagunceiro mesmo. Olha, né? A pijama dele. E outro banheiro, ó. Misericórdia. Olha o tamanho do banheiro. É porque a gente é espaçoso, né? Gente, graças do a céu. Deus. E de manhã tem aquela vista ali pra gente, quando acorda já... O Chico nem guarda roupa já, no banheiro, tá vendo? Já olha lá aquela vista linda. Mas não tem guarda roupa. Não, eu tenho essa cômoda e essas roupas penduradas. Olha o paletó dele. Uma parte tá na mochila, outra tá pendurada, outra tá dentro do carro. Cada um tá no lugar. Mas o certo é isso. Ó, o meu sapato tá tudo jogado aí. O negócio de guarda-roupa aí, meu outro ridículo. Tem gente que passa roupa, você sabia? Tem? Ainda tem, né? Gosto dessa energia. O braço. Luizana, muita gente tem um puto de um furo desse tamanho e ela tá passando ferro. Furo? É, cagado. É isso aí, gente. Essa aqui é a minha casa. Ah, tem a lavanderia, Alexandrina. Aqui? É, e a lavanderia. Lavanderia, eu não tinha reparado. E a guardação de coisas também. A lavanderia. Que chique! É. Eu quero... É a lenha que tá perdendo? Na verdade, agora pode... Eu vou abri-lo pra puxar mais, viu? É a lenha, sim. É, eu quero da lenha. Onde deixa que eu É aqui, deixa eu abrir mais um pouquinho. Porque... Aí, pronto. Aí puxa e não, aí a lenha não... Não tem um negócio... Pode pôr aqui em cima? O quê? A panela? Pode. Não vai ficar preto? Tu vai abrir essas... Não acredito, Alexandre. Agora que ela pegou pressão... Espera mais tempo, Ale. Eu tô com medo do leite. Medo? É, de o leite pode secar. Não vai secar. Não. Balança ela pra você ver se não, não tem leite. Não, eu não balanço panela de pressão. Assim. Alexandrina. Tá lotada ainda. Não vai queimar. Nunca. Alexandrina, a gente vai brigar agora? Ave Maria. Tá louco. Olha lá, agora vai lá. Olha lá, a mulher gosta do gelo seco, olha lá. Não é? O gelo seco. Aí, não dá pra tirar. Não, deixa não ela, tem que esperar. Diga vai baquear o fogo. É por causa do leite, filho. Não vai queimar isso aí, não. Não, filho. Eu tenho medo de queimar, secar o leite e queimar. E a gente perder a carne. É, aí vai onde? Vai sair a receita. Aí eu convido vocês pra comer no restaurante em São Francisco Xavier. Tá bom? Não, eu não quero, eu quero fazer a receita. O Valdomiro vai torcer pra queimar. Ah, Valdomiro! Eu quero! Olha lá, ele quer, tá vendo? Eu sabia! E comer no restaurante. No restaurante. É, ele mas quer. Comida aqui. Eu não vergonha, Valdomiro. É vergonha. Comida aqui, você quer almoçar no restaurante? Eu acho que eu vou fazer um pouquinho de arroz pra mim. É bom. É bom, né? Se quiser, então, come. Eu vou. Você come também? Sim. Ah! Ela come, então. Essa casa é enorme. Misericórdia. Nossa. Vai fazer uma bagunceira no fogão. Deixa ela sair. Que fogão, Alexandrina. Que bagunça, aliás. Você deu uma panela pro Elias. Ah, você viu. Você tá com ciúme já ou não? Não. Ah, bom. Não, porque eu não quero panela. Eu quero ter panela em casa. Ela não tem, não, né? Eu não quero panela. Mas de barro toda torta, ela não tem nenhuma não mesmo. Não tem torta, não. É. Você põe... Ainda falta a gente olhar esse lado que a gente não olhou. Ali fora, né? É. Ali fora é o lugar de estender roupa só. Que vidro? Não, não vai estourar, não. Não, não. Aí não é tão quente assim, Alexandre. Que isso? Ó, viu como eu faço arroz ali? É assim. Jogo água e vou botar ali. Só isso. Não, não precisa. Já cozinhei, mas na pressão. Na pressão você tem que prestar atenção.
cheiro que tá essa carne? Alexandrina, essa carne tá 40 minutos de ficar boa e você tá tirando ela. Bom, agora uma tampa. Cadê a tampa, gente, dessa panela aqui? Legal meu fogão, né? Ó, água e arroz. Na dona Bezinha tinha assim. Aí quando chegava no frio, ela acendia aí e todo mundo em volta. Subia, assim, no frio da Bahia, no né? No frio da Bahia. E não era muito frio. Mas tinha um pouco de frio. Isso vai demorar, viu? Vamos, vai demorar pra sair a pressão. Deixa ela aí um pouquinho, vamos dar uma volta. Deixa o fogo. Você não vai pôr o arroz? Já tá ali, ó. Mas tá na boca da... Não, mas não, não precisa, é melhor, ele fica bom fora da boca. Fora da boca. Você quer ver o outro lado ali? Vamos lá. Peraí, deixa eu pegar um sapato de barro. É, porque senão, acho que o Valdomiro não pegou o dele, ele vai tirar a carne de barro. Mas o Valdomiro é cuidadoso. Nem então. Quando desligar a câmera, eu peço pra ele ajudar a limpar aqui. Nem tanto, ele é cuidadoso. Ah. Tem hora que eu fico com ele que ele entra com o pé. Ó, aqui tá a área... Não, imagina. É, não, viagem tá sua, Alexandrina. Ele tá fumando. Não, ele tá cheirando ervas medicinais. Não, é, ah, é mesmo? Melissa é muito gostosa, né? É uma delícia. Então, aqui vai lá pra trás... Que eu não vou mostrar pra você como que é. Eu planto um monte de coisa lá. Quem? Se você quiser visitar. Eu não. Nossa. Então, mas aqui tem coisa também. Tem taioba ali, ó. Que gostoso aqui, menino. Ó. Tem taioba, inhame. Isso aqui é um, é uma serralha. É um tipo de serralha. Nossa, ela dá alta, hein? Ela dá. Que da hora. Aqui tem erva doce. Não é fumo, não. É zabumba. É zabumba, isso. É, é zabumba, ela conhece. Porque na Bahia tinha muito. E isso aqui serve para asma, sabia, né? Mas você não pode comer, tomar isso aí, não, né? Não. É, você coloca no peito, só. Coloca no peito, é. Murcha a folha dentro e coloca... Dentro do travesseiro também. Dentro do travesseiro? É, dentro do travesseiro e deita em cima. Olha lá, é, zabumba, gente. É zabumba. A folha, né? Você faz com a folha. Com a flor também. Com a flor também dá. É, é, com a flor também. Ah, e essa aqui você sabe, né, Alexandrina? É Kiyoyo? Kiyoyo cravo. Ah, sei. Ela conhece. Eu conheço. Tá, na porta da casa, de lá de casa, tá saindo. Tá saindo? É, dentro da grama. Ah, porque eu grama. Tenho aqui, se você quisesse. Ah, então, eu mas tenho. Mas você tem lá, então. Você sabe que na Bahia a gente não tinha leite pra... Às vezes não tinha. Aí a gente ia trabalhar na roça, fazia chá pra comer com cuscuz. Olha só, ah, porque não tinha o leite. É, no dia que não tinha o leite, uhum, só tinha para as meninas pequenas, assim, né? Tá. Então a gente fazia o chá, levava numa garrafa e comia com cuscuz ou com farofa. Olha só. Isso aqui, é uma delícia. É uma delícia, aí dá para comer no doce, no salgado. É, é. Olha a Maria sem vergonha hoje. É, tem umas Maria lá. É, tem umas Maria. Ó, e tem piracá aqui, você conhece piracá? Piracá eu conheço, lá em casa tem de monte. Ah, você já tem também? Tenho. Aquele piracá. Onde você arrumou? Piracá ou a vizinha lá me deu. Ah, te deu. É. Aquele lá tinha, mas morreu, aquele lá. Carqueja. Carqueja. Aquele lá é fácil de arrumar. Aquele negócio que tá falando de zabumba ali, ela dá uma flor de copo de leite. Isso, pra baixo, só que virada pra baixo. Só que virada, exatamente, pra baixo. Legal. Esse daqui, lá em casa virou praga, esse aí. Esse aqui eu levei pra você, não levei esse aqui? É a Ivana que me deu. Ah, é? Ivana, olha só. E aquele ali é o quê? Aquele lá. Aquele qual? Esse daí. Esse um aqui? É. Com freio. Com freio? É. Faz muito tempo que eu não vejo. Se você quiser, dá pra levar uma muda. Aí eu quero. Eu te arrumo depois, mas não agora. Ó, o carqueiro. Depois eu pego. Que cheirinho ó, tem... E esse aqui, Alexandrina, vocês conhecem? Que você... Como é que chama essa florzinha aí? Essa daqui eu não lembro. Gervão. Gervão, não conheço. Gervão, é. Eu não conheço não. Eu uso pra coisa de intestino, estômago, assim. Ah, é? Quando é, fígado, é. É. Chico, tem uma farmácia aqui, né, Chico? Tenho. Você põe esse esterco aí é de cavalo?
Não, é de, não. É de vaca e de cavalo, os dois. Tá. Eu pego aqui, ó, tudo aqui. Ah, você anda isso aqui tudo? Eu ando, subo ali o morro ali, é por isso que eu sou magrinho assim. Sério? Eu gasto minhas gorduras. Aqui tudo? Eu ando tudo aí. Nossa, aqui tem peixe? É, no outro tem. Aqui é de um dono só? É de um dono só, é. Menino, que lugar bonito. Especula tudo, hein, bicho? Tá, mulher perguntadeira do caramba. Alexandrina, na próxima geração, ela vai ser investigadora de polícia. Eu acho que ela é disfarçada, viu? Ela é garota propaganda e investigadora de polícia, viu? Ó, oh, Valdomiro, experimenta isso aqui pra você ver. Vê se acha que é ruim isso aqui. Come isso aqui. Eu acho tão gostoso isso. Botar no tempero, assim, uma comida com isso mas aqui. Mas você sabe que desde pequena... Tem. Que desde pequena que eu sou assim, indaguei, pergunta. Graças a Deus. Não, e tipo assim, olha, eu viajava. Eu viajava. Mas se eu viajasse com uma pessoa, assim, do lado de mim, se não conversasse, ele conversava. Porque eu perguntava. Eu perguntava se era casada, eu perguntava se era solteira. Essa era a primeira pergunta que você fazia, né, Alexandre? Claro. Sua mulher vai ficar com ciúme se eu falar com você? Polícia secreta da Bahia. Não. PSB. Eu às vezes fingia que tava dormindo só pra ir encostando assim. Gente do céu! Confissões de Alexandrina. Confissões. Ô Valdomiro, como que você tava tossindo? Você fuma cigarro e esse negócio é forte não pra é você? Não, é forte mesmo. Mas você não comeu? É pra comer. Não, não comi não. Esse daqui é o quê? Esse aqui? Esse aqui é o... Como é que chama esse aqui? Lavanda, alfazema. Alfazema. Alfazema, gostoso, né? Todas essas plantas que você plantou aqui, tudo é você que plantou. Eu que plantei, não tinha nada aqui. Era zero. Aqui era era... Como fala? Terraplanado. Ah, terraplanado. Isso aqui tá parecendo aquele... Esse aqui que é o shiso, que é o japonês. Ah, não conheço. Que você não gostou. Não, ele tá... Eu pensei que era... Tá parecendo um que tem na Bahia que solta um bocado de sementinha, que depois tem espinho. Espinho? É, não sei. Olha, eu não sei o nome. Eu adoro isso, cara. O que que é isso aí? Erva doce. Ah, erva doce. Ah, erva doce, é bom. É. Começa a sementinha, come, você vê. Pena que... Come, Valdomiro. Come, que é pra limpar teu intestino. Não é gostoso? Parece uma bala. Docinha. Uhum. É doce. Olha, não precisa açúcar, pode comer. Não precisa doce, açúcar. Doce como mel, como que é? Doce, doce como mel. Merda abelha. Não é gostoso. Tá vendo? Por isso que eu queria que você comesse, Valdomiro. Em vez de cigarro, você precisa botar essas coisas na boca. Não, mas vai doce. Daqui vai, mas essa um aqui não gostou. Você não gostou porque você não botou na boca. Come. Come isso aí que é bom. Esse hortelã você tem... Faltou a arruda. A arruda tem aqui, ó. Você tem? Ela tá escondida aqui, ó. Olha a minha arrudinha aqui, ó. Uou. Ah, tá. Viu? É, porque eu digo assim, nossa, tem tudo, só não tem arruda. Olha lá, olha lá. Arruda. Olha, a casa do Chico tá parecendo um centro espírita. Tem parecendo que... um centro espírita. Não, tá parecendo mais a farmácia ali. Segura aí que eu vou pôr o arruda aqui. Aqui, viu, gente? Aqui não precisa, aqui é protegido, Alexandrina. Agora tá uma moda de cortar o cabelo e fazer um galho de arruda no Ah, é? No eu vi. Na parte que corta bem baixinho, bem né? Bem baixinho, faz um galho de arruda. Eu vi isso aí, Eu vou cortar o meu e vou fazer. Nossa, não sabia que você era de modismo, não. Nada, é tudo por causa dessa porcaria dessa Copa do Mundo. Não. E pior que é mesmo, né? Que nojo. Vira um comércio do caramba. Ale, vamos lá, vamos com a carne, senão a carne. Vamos cozinhar. Senão não vamos comer hoje. Não. Olha que lindo esse aqui. Esse aqui foi minha mãe que deu. Esse daí é lindo. Uma bromélia, né? Uhum. Nossa, saiu bonita aí. Falta limpar ela, né? Não, é assim mesmo. Eu crio bicho aí também. Nossa. Criação de aranha, formiga. Não, porque ó, tem que tirar essa seca. Mas faz parte. Se você tira secas, as novas vêm, as verdes vêm mais. Uhum. Entendeu? É assim. Tudo bem, vai. Faz quanto que eu aceito. Limpa o pé. Você quer levar pra casa, hein? O quê? Não, só se você quiser. Não.
Depois a gente pega umas mudas de confrei lá, vai. Vamos lá. Agora já, já saiu a pressão, vai. Você vai ver que não tá pronto ainda. Olha a borracha. A borracha veio junto. É, porque essa panela é meio porcaria mesmo. Não, não é. Peraí, tem um garfo aqui? Deve ter, né? Eu não uso muito garfo, mas deve ter. Deixa eu ver. Achou? Muito pequeno. Não, tem um maior aqui, peraí. Eu nunca uso garfo, Alexandrina. Não sei pra que serve garfo. Garfo pode cortar comida. Eu não faço carne. Aí, viu? Viu que tá, se eu não tiro ela, ia esmagar? Esmagar. Aí, ó. Esmagar. Olha. Domingo, ia esmagar, você não tira? Esmagar, ela falou. Viu, aí o leite. Vou procurar no chão. Olha aí como cozinhar no leite, como que fica. O cremezinho fica, ó, e o leite vira água. Mas olha tanto de água que tem ainda. Não, mas aqui eu vou cozinhar os legumes. Já? Já. É. Mas isso nem tá mole, essa carne. Tá, tá mole sim, já tá espatifando. Jura? Aqui. Já, olha aqui, ó. Deixa eu não ver. Não é pra esmagar, entendeu? Nossa, tá mole assim, mesmo. Tô falando com você. Nossa, Alexandre, tem uma travessa? Você sabe cozinhar, né? Claro que eu sei. É o que eu gosto de fazer na vida, cozinhar. É o que você mais sabe fazer, né? Eu tinha aqui, vamos ver se ainda tá. Tem, ainda tem. Ai, que o Valdomiro é baixinho, não vai dar. Tire. Não, você é mais baixo aqui. O que você quer? Eu tenho que só tirar essas coisas daqui. Peraí, já tiro. Não. Aqui, ó. Tá limpo? Por mim tá. Né? Só eu que pus o dedo aí. Uhum. Eu não tenho esse negócio de ficar lavando tudo, não. Se eu não vejo a sujeira, ela não existe. É, eu tenho que trabalhar, tenho que filmar ele, Alexandrina. Pode usar. Vê se não tem formiga na porta antes. É que cada banheiro é uma armadilha diferente. Olha, Chico. Carne. Viu? Tá vendo como que é? Pra ficar esse cremezinho. E não cozinha mais? Só isso aí? Não, não. Aqui já tá mas que bom. Rápido, né? É. Como é isso, Alexandrina? Ela é rápida. Mas por que que às vezes que o Valdomiro fazia costela demorava pra caramba? Às vezes o boi é novo também. Ah, eu acho que sim. Entendeu? Então, porque não faz costela no bafo, não fica horas ali? É, é. Mas é bafo, né? Mas é bafo. Aqui. Se tiver... Não, não tá, ó. Tá durinha. Tá molinha. Tá molinha. Se tiver alguma durinha, come assim mesmo que vai ficar eu trocando. Eu não como dura, porque meus dentes não aguentam. Sério? Eu não. Então deixa eu ver aqui uma coisa. Eu como dura. Peraí. Deixa alguns pedaços que tá mais duro, deixa cozinhar não, junto com o legume. Não, eu vou ver se tá. Não. Tá mole? Assim você não come? Como? Aí, ó. Ela não tá dura. Acho que dá, sim. Oh, tá vendo? Tá bom. Tá vendo? Tudo bem, Alexandrina. Vou dar o braço a torcer. Torce aí. Torce meu braço aí, Alexandrina. Torce. Oh! Não, se eu for pegar, vai tudo. Se você torcer seu braço, vai quebrar mesmo. Quebra mesmo. Eu, era brincadeira. Meu braço é assim. E aí cozinha nesses legumes aí? Você falou que demorava, não demora nada isso, né? Não demora, né? Não. Ai, tá é rápido. Aí, ó. A gente vai comer logo. É, põe... o arroz não sei nem se vai ficar pronto a tempo. Você vê que engraçado, o leite vira... Vira queijo. Vira o queijo aqui dentro. Eu, quando eu vi, eu falei assim, nossa, como assim cozinhar carne no leite? Eu já vi cozinhar na cerveja. Na cerveja também, eu já vi. Ela pegou uns pedacinhos ainda, quis pegar, tá vendo? Depois você vai jogar os legumes aí em cima? Isso, aqui dentro. Porque eu não tenho outra travessa grande. Não, eu vou jogar aqui em cima. Será que vai caber? Vai. Tá molinha. A gente pode botar em dois. Pode ser. Porque senão não, vai ficar difícil pegar a carne. Depois a gente coloca em outro. Não, tem eu outro. Acho que aqui dá. Aqui tem um gostinho. Deixa eu tirar esses ossos. Tava tudo certo no banheiro, Valdomiro? Tá. Nem um susto? Não. Tinha papel? Não tinha. Puxou a descarga? Lavou a mão? Também. Pode ser Alexandrina, hein? É o convívio com ela. Olha lá, já vamos pôr. Vamos pôr, vamos pôr. Você vai pôr aqui? Vai ser na Alexandrina, vou. Ah,
É, a gente conviveu, faz 10 anos que a gente se conhece, né, Alexandre? Não é? Alguma coisa pegou, igual o cachorro com o dono, o babá, com a criança. Deixa eu ver. Vamos pôr coisa aqui. Olha, a batata e a cenoura tá aqui. Muito bem, bem, bem. Às vezes eu esqueço alguma coisa, mas é normal. Faz parte mesmo, sabe? É. É a idade. E passa um mosquitinho. Aí lá vai lavar a cebola, meu Deus. É a cebola. Inacreditável, Alexandrina. Pronto, é cebola. Mas eu vou ficar quieto. Já não... Que é boa, Chico. É boa, pode beber. Cê tá filmando, Chico? Tô filmando. Cebola, batata, cenoura e finalmente o tomate. Que não, tem o coentro ainda, tem o coentro. E as pimentas? Cadê as pimentas, Valdomiro? Esqueceu, guardou tudo. Quantas vai... pimentas você quer? Uma seis. Meia dúzia, no caso. É, porque você escondeu as pimentas. Pega lá do pé, não vai pegar da sua, não. Aqui, olha. Tomate. Nossa. Pode... Vamos ver se tá bom de sal. Ah, não tá. Hã? Eu vou ter que arrumar sal, que eu não sei nem onde tem nessa casa. Tem certeza? Não, vamos ver. Não tá bom de sal, claro que não, Alexandre. Não botou nada de sal. Não botou nada. Tá bom. Que bom. Então você quer mais um pouquinho. Eu duvido que tenha. Eu duvido que esteja bom de sal. Deixa eu ver se eu acho aqui sal. Achei! Olha lá. Vou pôr um pouquinho de colorau. Vê se ele tá bom ainda. Cheira. Não, ele não vence. Sei. Quando vence, tem um bocado de mosquitinho voando dentro. Ah, é? Sabia? Eu acho que esse é pequeno, esse lado, né, não? Agora já foi. Ela gosta de uma cor, né? É, eu gosto de uma cor. Tudo é colorido. Isso que o povo fala, Alexandrina, você é muito colorida. Só a amizade da Alexandrina que não é colorida. Mas a Bahia, na Bahia que é tudo colorido aqui, não sabe? Na África. Ah, é? É. As roupas da África são lindas. Nossa, são lindas. Eu queria um dia ir lá. Eu acho que eu vou na África, só pra eu ficar lá junto com aquele povo. Olha só, Alexandrina, pode ser uma viagem interessante, né? Nossa, existe ir lá? Como que... Deve ser muito longe, não é? Olha, é longe, deve ser muito longe, é mesmo. Deve ser muito longe, muito difícil. Demora umas horas. Tem que ter passaporte, essas coisas? Tem que ter. Então. Olha lá, que bonitinha. Essa aí não precisa nem lavar, é só jogar lá dentro. Não, mas o Valdomiro pegou. Não precisa nem lavar, só jogar lá dentro. Lava, lava três vezes. E tirar o talo dela. Oi? A Betânia estava em Portugal. A Betânia é sua filha? É. Ela foi para Portugal. Foi de Portugal para África é um pulinho. Na França. O que ela foi fazer? Passear? Passear. Que legal. Ela e o namorado dela. Foi para lá. Legal. Quer mandar um beijo para ela ou já voltou? Mandou umas fotos muito bonitas. Betânia, ó. Papai te ama. Esse homem aqui que tanto te ama. Olha aqui, ó. Agora a pimenta. Eu vou mandar esse vídeo pra ela. Gente, pimenta cambucê. Olha, que essa receita vai ficar divina. Vai, né? Aham. Por quê? Porque na horta do Chico Abelha tem um monte de tempero e tem um monte de coisa. Pra variar daquela mesmice. Olha. Eu acho que... Ah, coloca ali dentro. E o coentro? É só depois? Só depois. Fogo. Valdomiro, você é o foguista. É com você, Valdomiro. Acerta o fogo. Olha. Isso aí. Mas eu acho que não vai caber aqui mesmo, não. Foi uma parte só para enfeitar. Sim, depois... Alexandrina, é isso que eu tava falando. Eu já tinha cantado a bola. Mas você não deu bola para mim. Cadê o potinho? Aqui no potinho? Cadê o potinho? Aqui, essa aqui tá cheia de potinho, ó. Aqui é o lugar... Aqui, ó. Esse aqui, ó. Quer botar aqui? É. Cabe aqui? Não. Cabe. Não sei. Vai caber na beirinha. Eu vi. Não vai. Bota o resto na carne. Que coisa.
Cabe, coube tudo, né? Coube tudo. Sabe por que você bate assim? Ó? E aí ele se olha. E se não couber, você aperta com a mão. Não. Nem precisa, assim. Né? Ótimo. Olha. Sal. Olha, aí coube ainda sobrou. Coube ainda sobrou. Ah, então, outro lugar pra guardar a comida é aqui, ó. Esse aqui, ó. Aqui, ó. Isso aqui é shoyu? Não, esse aqui é molho inglês. Não gosta? Ele tem uns negócios que eu não gosto. Tem uns coisas que não vai com ele. Não, tem um. Você quer salada, Valdomiro? Salada? Não. Então tá. Qualquer coisa que vier, eu faço. Escuta, o Alexandrina, vai ter que colocar a tampa na panela de pressão ou não? Ah, vai. Eita, se... Olha lá a tampa ali. Olha lá a tampa ali. Olha lá a tampa lá. Se não sou eu, hein? Não é. Por isso que eu vou embora com os palpites do Chico lá. Porque tem hora que eu esqueço, né? Isso é normal. Ainda bem que você não esqueceu de vir aqui cozinhar, não, né? Não é verdade? Não, não, eu dormi pensando, por isso que eu não esqueci. Sonhou? Não, eu, é tipo assim, 4 horas eu acordei e digo, mas meu Deus, será que eu vou mesmo chovendo? A estrada tá horrível, tá? Tá. Eles estão arrumando. Tá muito ruim, é. Nossa Senhora, aquilo ali tá escorregando mais do que quiabo. Tá. Quando eu cheguei lá, eu disse assim, gente, a gente vai pra frente ou volta pra trás? Você chegou a pensar, né? É, eu digo assim, não, Jesus. Mas eu sabia que ia abrir. Ah? Ai, deu uma estiada boa, né? Olha lá, parou. Tem de chover. Tem um pano pra secar? Tá aqui, tenho. Ó. Se não tiver, eu tenho. Tem aqui. Eu tenho ali. Eu tenho vários. Você trouxe pano? Eu Você tá parecendo o Jean. Ele vem com... Você viu o Jean? Eu vi, ele traz tudo. Até pote medidor ele traz. Ele traz, ele é muito Manda um abraço pra ele, Alexandre. Ô, Jean, um abraço. Eu também um mando. Um abraço, Jean, pra toda a sua família. Ô, Jean, querido. Jean é muito... Nossa, mãe do céu. Eu vejo aquela carinha dele, meu Deus. É, o coração amolece, sabe, né? Sabe assim, aquela carinha dele? É. Mas sendo aquela carinha assim, amassado, que ficou um peso assim no outro. Mas como ele é de gêmeos, eu acho que ele ficou mesmo assim. É. Na barriga da mãe dele, ele ficou assim, amassadinho. Né? Ai, meu Deus do céu. Onde que põe isso aqui? Já isso aqui é em cima da geladeira. Já vai guardando. Organizado. Vamos desarrumar tudo. Aqui, ó. Ok. Ah, mais lenha. Obrigado, Valdomiro. Ah, você pegou o seu facão, né? É. Você não tem facão? Eu tenho. Ah, tá. Eu tenho 2 facões. Ah, um eu ando no carro. Aí. E outro é o Prouso aqui. É. Pronto. Pronto. Ó, esse aí é um fogaréu. Eu vou até fechar um pouquinho aqui, porque daí o fogo volta pra cá. Volta, né? Olha lá. Eu vou colocar pra cá. Depois nós colocamos. Aí. Aí eu dou um presente pra você, mas... Não, o facão? Não, já tem, obrigado. Você ia dar? Eu ia dar esse aqui pra você. Mas por que você ia dar esse? Esse aí não é um especial? Esse daí é? Alguém que fez, que te deu? Esse daí era do seu Pedro. Era do seu Pedro? Não, senhor. Ah, então eu quero. Eu quero. Aceito, Valdomiro. Eu aceito. Daqui. Esse não era do seu Pedro? Esse? Não. Não era? Não. Esse facão que foi eu que fiz esse facão. Foi ele que fez, ele já me contou. E cadê o que era do seu peso? Ah, já era, tá. Você lá pra onde foi parar aqui o facão? Tá na gaveta do caixão dele. Tô louca. Não sei, não foi para não, Luca. Mas eu não tinha dado pra você? Não vai comer. DR ao vivo. Nossa. Não, se o Chico tivesse um facão, eu ia dar esse aqui. Ô, Valdomiro, eu recebo no coração, mas pode ficar porque eu já tenho 2. Obrigado. Então, eu ia dar esse aqui. Muito bom esse facãozinho. Não, é gostosinho. Eu dou de presente pra você, uma troca justa. Não, mas que troca do que eu não dei nada pra você? Tem uma amizade, não vale nada. Ah, eu dou amizade? Ah, mas não tô cobrando, Valdomiro. Isso é um presente de Deus. Então tá bom, vai. Faz de conta que eu entendi. Ô, Alexandrina, o que você achava da minha casa? Que era isso? Ou você não pensava nada? Você achava que a minha casa era desse jeito? Não. Era mais bonita, era mais feia? Não, ela é muito bonita. É grande pra você ficar aqui. Pra eu ficar sozinho aqui é grande, né? E é muito grande. Você não se perde aqui dentro? Me perco, nossa. De noite eu saio andando de olho fechado, eu não sei onde eu tô aqui. Você dorme com a luz apagada? Claro. Nossa. Ah, eu não. Eu não. Alexandrina, um é desse. Insuportável. Aqui tem câmera? Claro que não. Câmera? Nem... Mas você falou que tinha. Alexandrina, era sacanagem. A minha casa não tem nada disso. Câmera. Ah. A única câmera que tem é essa aqui, ó. Que tá filmando o vídeo. Eu pensei que tinha. Não, tá
Tá louco. Eu tenho horror dessas coisas. Muro, câmara, guarda, não, documento, é chave. Não... Ah, que horror, gente. Aqui é muito grande. Eu não gosto de ser vigiado, não. Oi? Eu aqui... também não gosto de ser vigiado, não. Não, é, é horrível. Grande. Eu já acho... Ser vigiado no lugar disso aqui, mas pode estar fazendo as grades, então. Pois é. Então, por que que eu tô aqui? Eu tô aqui porque aqui tem paz. Que ali tem mora dentro? Mora, mora. Mora um casal que são os donos da casa que eu adoro. O Fabiano, a Ellen... É, o Heitor e a Ana Júlia. Ah, tá. A filha deles. Eu gosto muito deles. É? Aliás, um dos motivos de eu estar aqui é porque eles são muito legal. Ah, energia boa, sabe? Uh-huh. Graças a Deus. Que Deus abençoe sempre. Assim. Amém. Deixa eu ver se tá limpo, tá. Ah, então, você não falou, você pensou que a casa era que jeito? Então, eu pensei que era menor, mas, não é, mas aqui é muito grande, muito chique a sua casa. É porque a minha família era maior antes. É, então, mas você vai ficar aqui? Ah, tô porque ficando. Porque você gosta daqui, né? Eu tô ficando até Deus me mostrar um outro caminho, entendeu? Sério? Na hora que mostrar, eu saio, mas não. Por enquanto tá bom. Não, tá ótimo aqui. Aí eu posso convidar os amigos, entendeu? Pode, pode convidar a gente mais vezes. É. Pronto, quiser dormir aqui, tem espaço. É muito bonito. Aqui é muito bonito. É lindo. Então, aqui é bonito. E aqui tem essa casa tem uma energia muito boa. Tem. A gente sacou isso. Exata. Alexandrina, agora você falou tudo. Ela não estava pronta ainda. E eu, Adriana e eu, a gente sentiu que a casa tinha uma boa energia. Ela tem uma energia muito boa. Ela nem estava pronta. Sério? É. Então, ela é luminosa, ela leve. Bem arejada. A entrada dela também tem uma energia muito boa. Ela e só tá melhorando, porque eu tô plantando. Né? Uh-huh. Tá vindo pessoas boas que vêm visitar aqui, isso. Né? Isso. É. Eu tô aqui. Isso é isso. O Jean que foi primeiro. O Jean. Não, mas aquele outro já veio. O Simon já tinha vindo antes. O Salvo? Aquele doido, o Simon. Ah, tá. O Mineirinho. Ah, o Mineirinho. O Mineirinho língua solta. O Mineirinho, o que será que o Mineirinho tá falando? Ele vai aparecer, daqui a pouco ele vem de novo aí. É? Aquilo lá é o Grude, é. É, Mineirinho. Aquilo lá volta. Foi bem tratado, filho, agora nossa, ele volta. Volta. É. As pimentinhas aqui. Ah, então você vai colocar isso no final? É. Ah, de enfeito? É, essa daqui tá estragada. É, então, essas pimenta biquinho tem que escolher bem, porque... É, tem umas que tá estragada, né? Eu acho que elas não estão numa terra muito boa. Muito elas... boa? Não. Então, tem pepino. Esse pepino é da minha horta também. Eu plantei... Eu plantei pimenta lá, mas não sei o que a pimenta tá virando, não. Mas que elas estão machiando. Escuta, vocês querem salada? O Valdomiro, quer salada, não? Eu não. Não? Eu não, não. Vocês querem comida mesmo, né? Eu como salada todo dia. Todo dia lá em casa. Ah, é? É. Então vamos comer comida diferente. Né? É. Eu tenho alface direto, cara. Pois é, a Alessandra falou que tá dando pros outros alface. Eu dei. Não pede, tipo. Que legal. É, não, enquanto mais. Fica... Não, eu chego assim na. Eu tô encantada com aquela horta. Eu até vou arrumar outra tempo. Vocês demoraram pra descobrir isso, né? Então, mas não sei, tudo só dá no tempo. É. É. Daí, ó, chego na janela da cozinha e fico assim, gente. Como que esse alface tá desse tamanho? E eu, agora eu tô brigando. Eu plantei os quiabos, o quiabo nasceu. Tá desse tamanho assim. Desse? É, tá desse tamanho assim. Que eu plantei num... Quando a gente um compra... Um potinho. É, quando a gente compra o alface, não vem aquele buquinho? Ali? Vem aqui. Ah, você plantou naquele tubinho. É, e eu plantei naquele tubinho e nasceu. Mas eu tô brigando lá com os pintos pra ver onde que é que eu vou plantar. Porque eles... Estão ciscando. E aqui o quiabo não dá pra plantar naquela telha, né? Não, o quiabo não dá pra plantar. Você tem que plantar num vaso grande, Alexandre. Mas aí eu vou ver se a pimenta, porque a pimenta tá machiando. Se vê que tá machiando você troca mesmo, daí. Eu arranco a pimenta e ponho os quiabos. Ou se não, Alexandre, sabe o que você faz? Uhum. Coloca uma cerquinha de bambu em volta do pé de quiabo. É, mas... É. Daí se o Valdomiro não for sair essa semana... Se ele não for sair, ele faz vai isso. Fazer. É. Mas se ele for sair, aí não tem quem faça. Aí, porque essa aí eu não aguento fazer a cerquinha. Mas, Alexandrina, é só enfiar os pau no chão. Eu vou ver o que, é que eu faço. É só enfiar as lascas, entendeu? É, ela destalada assim. Mas o difícil é eu cortar, né? Não, mas se ah, eu não difícil conseguir, cortar, entendi, tá. Se eu não conseguir, eu vou dar um jeito. Ok. Deixa eu ver meu arroz, se já tá começando a frever. Não, não tá ainda não. O arroz tá mais difícil do que a carne. Tá mesmo. É porque eu achei que ia demorar a carne, então eu...
deixando ele fazer. O que, que você quer? O li... Isso aí? Esse aqui é aqui. Lixo de... Lixo de plástico. Ok, agora eu vou desligar um pouquinho a câmera. É. Nossos comerciais? Vamos pros comerciais. Comerciais. O que, que nós vamos anunciar? Garrafa? O que que tem na minha garrafa aqui? É. Aqui é pinga. Mas eu não posso falar pro Valdomiro. Não, não quero. Você tá perguntando. Não vai falar mais não. Tá pronta, Alexandrina? Tá. Vamos ver. Já? Já. Você não quer pôr o arroz aqui? Não, porque ele não pode ir rápido. O arroz integral não pode ser muito rápido. Ah, é? É. Ele já colocava na tração. Senão ele desintegra. Não, ele não fica gostoso. Fica gostoso. Ah, vou pegar a cebolinha enquanto isso. Vou lá buscar. Ah, o Valdomiro pega. Cebolinha? Onde tem? Da atrás do seu carro. Mas é aquele canudo, é? É, aquele canudão, é. Quantos canudos aquele? Ah, sei lá, uns três. Três. Três garfos. Olha que cheiro. Tá gostoso. Tá mais gostoso que a carne. É. Deixa eu ver meu arroz como é que tá. Olha que tem fogão. Tá quase bom. Você pode botar um pouco da carne numa travessa e um pouco na outra. É, isso que eu vou fazer. Faz uma divisão não, justa. Vamos... Deixa eu ver. Nessa daqui pode pôr um pouco da carne. Isso, é. Quer o galfo? Eu quero. Onde é que tá o galfo? Aqui. Aqui, ó. Eu não tenho aqueles grandão, que seria melhor, né? É, mas não tem nada. Olha, olha. Olha. Menino, olha. Era três, Valdomiro. Olha. É. Agora a gente vai ser obrigado a botar tudo. Quantos tem aí? Você não sabe contar, não? Cinco. Ele perdeu a mão. Não, que duas é minha. Ah, você quer levar? Não, levar não. Você vai comer? Pode comer. Nossa. Ah, pra botar no seu prato? Ah... Você sabe que eu tô gostando de comer cebola crua? Eu gosto. É, eu não gostava não, mas... E com, quando eu fiquei gripada, eu comi bastante. Pra melhorar logo, né? Pra melhorar logo, porque a cebola é boa pra gripe. Olha. Filmar a Alexandrina. Em ação. Ah, olha o sorriso. Alexandre, eu filmei 3 horas o Jean aqui. Nossa, porque eu ele mesmo. Fez eu duas. Vi duas vi não, vi do vi. Vídeo ficou 2 horas, né? É. Mas ele é. Ele. É mais uma bagunça. Não, eu não. Eu não vim dar não. Não, você não. Olha que jeito a cozinha, tá ali? Não, em casa eu faço. Em casa eu faço. Mas na casa dos outros não. Aí eu, não, na casa dos outros tem que manter a. Manter a linha. Não, mas não, você bagunçou muito minha casa, você não vem mais aqui. Mas o Jean, na sua casa, ele não bagunçou porque você ia lavando atrás. É. Você ia arrumando, porque senão aqui parecia um cenário de pós-guerra depois que ele saiu. Oh, meu Deus do céu. Oh, você vai picar os temperos ainda, Alexandrina? Oh, tem o coentro aqui, não, né? Eu não vou picar, eu vou pôr inteiro. Ah, só põe inteiro? Tipo assim, uns eu vou deixar no meio. Mas não é pra picar. O que, que tá acontecendo com você, Alexandrina? Botando os legumes inteiros? Porque era assim que colocou pra enfeitar, sabe? Assim? Ah, entendi. Os verdes, não cozinha. Os verdes. Tem a cara, Miki. Tô calmo, tô calmo, tô calmo, tô calmo. Hoje tá parecendo sábado. A gente nas casas dos outros. Alexandrina, na nossa idade, todo mundo aposentado, não é rico, verdade. Qualquer dia é sábado. Só falta cerveja e churrasco aqui. Não. E o futebol, né? Não. Não, futebol. O vôlei de praia, não? Não, também não. Basquete, não? Não. Vamos poupar a fadiga. Poupar o quê? Fadiga. Fadiga. Ô! Pode comer só isso, Ale? Pode. Que delícia! Você quer outra colher, melhor? Eu queria uma maior. Colher de arroz. Sabe aquelas... Vê se não tem ali, Valdomiro. Colher... Aqui, ó. Uma colher de arroz. Isso aqui, ó. Show. Ou se não, isso aqui. Serve? É, olha.
Nossa! Lixandrina, essa comida tá combinando com o tempo de hoje, meio friozinho, e né? Meu vestido, é? Vestido, tudo ela quer combinar com ela, né? Tudo, vestido dela. Tudo tá combinando com ela. Não quer comer vestido aqui, não, né? De onde que é seu vestido, Alexandrina? Maria Modas, da Rua 7. Minha filha trabalha lá. Maria Modas. Maria Modas, olha lá, vai lá. Lá da Maria Modas. Fala você também, Valdomiro. Quem sabe eles dão Maria Moda, lá o vestido. Maria Modas, da Rua 7. O vestido pra você também. Não esquece, a propaganda não é de graça. Ô, Valdomiro. Esse caldinho aqui dá pra fazer um pirão, cara. Gente do céu! Nossa, Alexandre, eu não sabia que a comida ia ficar tão boa assim, viu? Mas quem tá cozinhando? Pois é. Mas você tá cozinhando na minha casa, com eu pentelhando você. Então, a panela que você não conhece, um fogo que você não conhece. Mas eu sei. Podia dar porcaria, né? Não, não dá. Você sabe que eu fiquei preocupada com aquela receita que a gente fez lá a em última? Casa. É. Com meia boca, né? É, eu digo assim, gente, eu fiquei até meia minhocada assim na cabeça. Fiquei meia minhocada. Vamos pôr agora os temperos, porque não vai caber tudo. Os temperos. Esse caldo aqui, se aquela farinha fosse, desse pra fazer um pirão? Mas dá pra fazer, por que não? Aquela farinha dá pra fazer farinha um pirão? Ah, você acha que é pouca? Não, não é. Pode usar tudo. Não, não é porque ela é pouca. É por quê? Vamos lá que eu vou picar os outros temperos. Olha que cebola essa. Cebola gigante, né? É, esse daqui eu ponho inteiro. E a cebola? Amarraça com o Chico, trouxe lá de tudo, né? Isso aí, isso é onde que eu peguei? Isso acho que foi na Margarida. Sério? Margarida que me deu a muda. Olha. Porque é uma raça, sabia disso? É, uma raça dessa cebola. É uma raça. A minha irmã tinha. Não sei se ela ainda tem. Você quer... Você não quer cortar ela aqui? Não, eu não vou ela cortar não grande. Ela não quer, eu tô cortando pedação. É pra pedaço. Pedaçudos. É assim. Ó. Alexandrina, você finalmente está fazendo do jeito que eu gosto. Aí. Pedaços grandes, pois é. Meio cru, bota no fim. Você, você lembra que você botava isso no começo da receita? É, era, mas. Ainda bem que você lembra. Eu lembro. Mas tem comida que põe no começo da receita. Mas entendeu? Se põe no fim também mas é bom. Mas se põe no fim também é muito bom. Tem que pôr o tempo inteiro. Isso. Vamos lá. E vamos. Adoro aquele dali, porque esse daqui tá muito bonito. Diz o Valdomiro que vai comer isso aí. Ah, vai ser um enfeito? É, aqui assim. Ah, enfeito. Enfeite minha barriga. E cadê as pimenta biquinho, gente? Então, cadê elas? Ah, biquinho? É. Tá aqui. Aqui, ó. Os meus tomatinhos acabaram tudo. Aqui vai aparecer. Gente, essa biquinha desapareceu, não vai nem aparecer nem, aqui. Nem vai aparecer, não. Ó. Só tem três. Pronto. Uma pra mim e outra pra... Agora vamos achar a panela pra fazer. Tu vai fazer o pirão? Vou fazer o pirão. Tem uma aí embaixo do fogão, da pia aí, do lado esquerdo. É, na verdade, o pirão é uma inventação, porque aquele caldo tá muito bom. Inventação. Inventação. A Alexandrina em inventação. Inventação. Aqui, ó. Não faz nessa aqui, ó. Prefiro. Tá limpo? Tá. Claro, você não tá vendo? Alexandrina, óbvio que tá limpo. Claro, você não tá vendo? Só faltou uns camarão aí, hein? Ó, o Chico tinha cebola aqui. Eu tinha, mas eu tenho que ter pra minha semana, não posso ficar... É, não pode deixar ele sem, né, Valdomiro? Exatamente. Sem cebola, né? Sem cebola. Sem cebola, eu... Tá. Por que você colocou mel perto do fogo? Ah, pra derreter, porque eu vou dar pra vocês um pouco. É farinha de mandioca mesmo? Experimenta, Alexandrina. Ave Maria, como assim? É, de mandioca, é sim. É, mas não, tá sem gosto. Tá sem gosto? Uhum. É lógico, não é da Bahia, né? Vamos fazer o pirão. O pirão é assim que faz? É. Pra não deixar ele... Menino. Ah, esse pirão que eu trouxe... Tá só vai sobrar não, farinha. Não, pra não embolar. Não, não vai toda a farinha. Então, você falou se tinha suficiente... Marque suficiente. É que ela está meio exagerada. Pode? Pode, não? Pode pôr. Não é que eu pensei daí que... ela gruda aí, depois não sai mais nunca. Tá. Já viu, né? Um
dia acontece, né? Comigo, é. Lá na minha casa. Quase que eu ranquei o fogão. Depois daí, que esfria. Daí eu fiquei com medo. Nunca mais eu pus aquela panela assim. Desse jeito, né? Oh, nossa, que comidona hoje. Só falta uma salada mesmo. É, mas não precisa. Ah, a salada já tá ali. É, umas folhas de alface. Ô, Valdomiro, isso é só depois do almoço. Não é agora? Antes, durante e depois. É. Vou deixar você dormir aí. Ele quer mostrar o antes. Você tá, ele tá de folga. Falou que ele tá de folga. Hoje ele pode. Olha, gente, a carne foi cozinhada no leite, só teve 2 dedinhos de água. Entendeu? Vocês aprendem. Mas a carne solta água também, Ale. É, a carne solta. Solta água. O Valdomiro se perguntou daquele mel lá, é pra vocês colocar num pote, pra vocês levar, ó. Mas uma azeda depois, se esquentar? Que? Não, imagina que azeda, por que, Alexandrino, que vai azedar isso aí? Se tivesse na geladeira, azeda, se você botar a sua língua lá dentro, azeda. Gente. Mas é mesmo, é verdade. É, não ó, pode depois pôr. Se você quiser fazer aqui, ó. Só não esquecer. Meu. Ele é gostoso, é mel puro. Eu vou deixar aqui, ó. É pra comer aqui, pra esse mel veio do Wilson e da Dona Li, lá de Delfim Moreira, que eu tô fazendo vídeo deles. Pensei que era o Wilson e a Soraya, não. Não. Agora é só despejar aí dentro porque ele tá molinho, tá vendo? Aí vem quanto você vai me dar. É tudo? Esse pote aí, ué. Não vai levar o mel todo. Não, é o pote inteiro. Com farinha. Ah, é? Depois? É. De sobremesa? Ô, Chico, é quando ele tá bom, ele já soltou. Solta do fundo. Ele solta do fundo. Nossa, Alexandre, eu aprendo tanto com você. Aqui, ó. Eu não saberia fazer. Pra mim, na hora que pôs a farinha, já tava pronto. Não, tem que dar uma cozinhada, aí, né? Tem que dar uma cozinhada. Tá vendo que ele solta todinho, ó? Beleza, aprendi mais uma hoje. Ah. Alexandrina, eu acho que eu não vou comer meu arroz, viu? Não, mas o arroz e com pirão... O arroz e com pirão é bom? Nossa, é uma delícia. Ux. É... Então vamos comer tudo. Aqui, vamos comer tudo. Tá pronto? Tá pronto. Ei, vamos comer. Olha, sobrou mais. Mais caldo, né? Aqui é uma mesa. Sobrou lenha, sobrou tudo. Comida. Deixa eu ver se o meu arroz tá pronto. Aí, ó. Faça um bom uso. Esse mel é bem gostoso. Puro mesmo. É. Puro mel. Eu acho que é, né? Não fui eu que tirei, mas eu acho que é. Ah, ficou bom o arroz já. Na verdade, 5 minutos ainda. Ah, é? É. Mas tudo bem, dá pra comer assim. É só pra secar, sabe? Que hora que agora a gente já vai almoçar? É hora de comer. Você tá com fome? Eu tô. Então, é agora. Então, vamos. Cadê os pratos? Tem prato aqui, prato de fundo, prato de raso. Aqui tá bom. Você quer fundo? Não. Talher aqui. Você come de colher, né? Eu como. Então sirva-se você primeiro, Alexandrina, para eu mostrar você fazendo a sua comida. Aqui. Lógico que como boa baiana, ela pega Nossa, primeiro a farinha com o pirão. Olha que pirão bonito, menina. Pior que ficou mesmo, né? Tá falando? Parece que tem até dendê, não parece? Ela vai comer imaginando que é de dendê. Não. Olha. Ah, será que ele não quer um garfo? Deixa eu ver se eu tenho aqui. Sabe aqueles garfão de fazer... Deixa eu ver se eu acho. É pra ter, né? Achei! Tá lavado, viu, Alexandrina? Tá limpo? É, a gente ganhou de presente de casamento e nunca usou. Não, só o garfo. Tá lavado da loja. Que estranho. Pra comer com esse garfo, não? Não, Alexandrina, é pra tirar a carne. A cara do Valdomiro. Gente, como eu sou caipira da roça. A tabaroa quando vai na casa chique. Quando vai na casa chique até estranho. A tabaroa na casa grande. Então, agora é o arroz. O arroz. Pode. Quer uma colher maior? Não, deixa eu ver. Não, daqui tá ótimo. Ó, temos aqui. Só que o arroz tá apertado.
furadinho aqui no canto. É porque se botar mais pra lá, ele queima. Pinhão e conserva, eu nunca vi não. É pinhão e conserva. Eu ganhei de alguém também. Faz tempo que eu não como arroz... Acho que foi da dona Leia. Integral, gente. Arroz integral é... Isso é ótimo que emagrece, viu, Alexandrina? Pode botar mais umas 3 colheres aí que emagrece. Não, mas eu não quero emagrecer. Eu tô ótima. Olha a patinha interior dela. Deixa aberta. Gente, você tá com fome ali, hein? Não, olha. Menino, olha. Quer sentar na mesa lá? Peraí, que eu vou pegar o lugar de uma vaca. Peraí. Ah, é. Ela não consegue. Esse negócio aqui tá muito estranho pra comer com... Com colher? É. Como que eu vou pegar a carne? Ué, você não falou que tá mole? Mesmo assim, vamos. Olha! Olha, olha, olha! Senta aqui sobre a mesa, Alexandrina. Oh. Sente-se à mesa. Tá bom, tá filmando, Chico? Tô filmando, Alexandrina! Ah, eu vou comer... Como é que eu quero saber a sua opinião sobre a comida da baiana? Deixa eu ver se, meu, se aqui cabe, pelo menos meus peitos aqui na cabeça. É, meio complicado, né? Ó, gente, obrigado, Deus, vou agradecer primeiro a Deus. Obrigado, Deus, desistir o Chico e todo mundo. Obrigado, Deus, da gente conseguir ter chegado aqui com toda a chuva, viu, gente? Obrigado. E eu vou comer. E faço em suas casas, vocês vão adorar, porque isso aqui deve estar uma delícia. Miro, mas fico, vocês não vão comer. Ô, Alexandrina, então deixa eu agradecer também de uma pessoa tão famosa, um casal tão famoso na internet, ter vindo visitar a minha humilde casa. Muito obrigado, mas gente. Mas isso aqui não é humilde. Isso aqui é muito chique, cara. Não, a casa é humilde porque você é humilde. Agora gostei, Alexandrina, é isso aí. Você é muito humilde, nem só eu falo, como todo mundo fala. Não, todo mundo não, 90%, é, quem tem 10% que é do contra. Humilde é o Valdomiro. Obrigado a Deus de ter colocado a Dona Maria Helena no mundo para ter o Chico assim, viu? É. Oh, vou emocionar aqui ali agora. Não, porque eu mesmo já tô querendo emocionar, mas eu não tô querendo emocionar. Ô, Valdomiro, você tá com fome, Valdomiro? Você vai fazer daquele jeito que você deixa pro final, né? É. Vai dar rapa da panela. Não. Deixa eu ver se ela sobrevive ao prato, aí você come. Tô louco. A cobaiona. Olha, ficou uma delícia, porque não tá salgada. Faça na sua casa? Faça na sua casa, vocês vão adorar. Tá uma delícia. E a Alexandrina, faz muitos anos que não come arroz integral. É, mas não é gostoso arroz integral? É, mas eu não gosto muito, não. É, mas eu não gosto. Alexandrina, você vai comer arroz integral é o seguinte, deixa a pessoa com fome depois. Não, é, senhor. Você não acha melhor deixar fazer uma mamitinha pra comer no caminho? O outro já pedindo. Nem comeu, já tá pedindo a mamita. Melhor você fazer uma mamitinha. Ah, pai Mari. Ainda para no pé de árvore e pega uma água. Para no pé de árvore. Pega uma água de nascente. É. Faz ele os já capi... tá pedindo pro jeito. Faz os capitão e come. Ô, Valdomiro, eu tenho uns potinhos de comer aí, que acho que você vai gostar mais do que prato. Eu já vi. Já viu, né? É bem do seu tipo, eu sabia. Eu sabia que você ia pegar esse, é. Mas pode pegar esse também, você não precisa ficar com vergonha, não. Não, esse é maior. Acho que dá. Dá? Dá. Ele gosta de comer por várias... Etapas, né? Não, uma etapa só. Assim, jura? É, ué. Você nunca repete, Valdomiro? Não, quando como aqui, não. É? Só. Quando come na casa dos outros. É. Quando come na casa dos outros, não repete. A pessoa acha assim, ah, Valdomiro come na baciazinha, não sabe das coisas? Eu acho que ele come demais. Não, eu como a quantia que eu aguento comer. Sim. Não, eu não encho isso aqui. Ah, hoje você nem trabalhou, né, bicho? É, não queimei energia hoje. É, você só andou pro supermercado. Foi. Ficou passeando pelo meu jardim. Foi. E pronto. Não, andei pouco hoje, é. No inteiro tava chovendo. Tava chovendo. Quando eu tava vindo de São José, tava chovendo. Eu falei, aqueles dois vão desistir de vir aqui. Não. Você sabe que a gente podia... Ó, mas tinha gente que tava querendo desistir mesmo, viu? Tava, né? Tava. Eu vi um monte de gente voltando pra trás. Só falar, não vai mesmo não. Na hora, Topalo. A gente podia ter colocado abóbora nesse prato. Combinava, né? Uhum. Também. Eu tenho uma abobrinha aí, pequenininha, madura. É, Chico? Agora já foi. Não dá pra lembrar de tudo, né, gente? É muita emoção, né? É muita emoção. Vocês na minha casa, gente, realização de um sonho. Vocês nem acreditam. A comida tá
Mas porque tu não é força amizade. Quando é que você vai convidar nós pra ir lá? Não, Valdomiro, eu ia convidar, né? Que vocês se adiantaram, isso aí. Só foi isso. Mas alertamos só, né? É, que vocês são meus amigos. Esperei demais. Ah, ele vai comer arroz também. Que bonitinho. Ai, que bonitinho. Nossa. Por que será que o tempo frio dá fome na gente, né? É porque fome. Gasta mais energia, né, bicho? Gasta menos, né? Gasta mais. No frio, a gente tem que esquentar o corpo. O arroz tá uma delícia. Ah, agora, o arroz tá uma delícia. Gente, ó, Alexandrina, daqui uns tempos você já vai estar fazendo arroz integral na sua casa. Não, é muito caro. Caro? E a sua saúde depois? Esse arroz integral é muito mais saudável. Não adianta eu comer arroz integral e comer farinha. Adianta? Adianta. Adianta. Que a farinha... Maria... Quem falou que farinha é ruim, farinha de... Não, mas o arroz junto com a farinha integral não vai adiantar nada. Alexandrina, se você não comer mais nada aí, tudo bem, você já... É só você não abusar na quantidade, entendeu? Porque tudo que você tá comendo aí é saudável. Essa cadeira é boa de sentar, Valdomiro? É só não quebrar a comida? Deixa eu sentar na mesa aqui. Você não vai comer? Vou, mas eu quero filmar vocês. Eu quero ver o que o Valdomiro vai falar. Não, aqui tá tudo... Se ele vai confirmar que você... Arroz integral, nunca comi. O quê? Você nunca comeu arroz integral? Eu comi. Valdomiro, nunca. Ó, você sabe o que tem nesse arroz integral? Água. Água e calor. E um pouco de amor, claro. Tem. Até Alexandrina, que não gosta, gostou? Eu já comi muito, mas eu comia na casa da minha patroa. Ah, você já conhecia, né? Uhum. Mas eles fazem com óleo e tempero, né? Uhum. É. Aqui só água. Pela... Minha panela de pressão. Sim. Ele fica mais duro na panela de pressão, não fica? Uh-uh. Não? Mais mole? Uhum. Fala aí, Valdomiro, o que você achou? Ficou uma delícia, aí. Uma derrapada aqui. Quase que deu uma pegadinha. Não vai deixar pra... Não, isso é a carne mole da Alexandrina. É. Uma faca. Não, pô, vai ficar bom, que vem. Se ela tá mole, dá pra cortar com a colher, né? É, mas o negócio... Quer uma faca, Valdomiro? Eu vou buscar pra você, que senão você vai ficar nervoso aí. Coitado do Valdomiro. Já, já. Coitado do Valdomiro. Aí, Valdomiro. Aí. Mas não mostra na câmera, não, porque senão todo mundo vai ver que a carne tá dura. Não, pô, não tá não. É com o espaço aqui que é pequeno mesmo. É porque o Valdomiro não tem dente. Não, dente eu tenho, né? É com o espaço aqui é pequeno, acho que a gente é muito. É porque pra você comer de garfo e faca, não é nessa porcelana, tem que ter um prato assim raso. Tá louco? Você não quer comer? Ah, isso aí, Valdomiro. Tira pra lá, porque eu também não gosto de ficar apertado, né? E aí, você comeu arroz já? Eu quero saber o que você acha. Ele vai de arroz? É, fala pra mim se dá. Arroz puro, ó. Puro, eu quero saber o que você vai achar. Dá pra comer? Não é parecido com arroz branco? É. Não é muito diferente. Não. Bom, gente. Tudo maior, só isso. Bom apetite pra vocês. Bom, vai comer. Eu vou botar o celular ali. Aí ele vai filmando, eu acho. Sei lá. Acho que vai, né? Muito bom. Bom, né? Bom. Também muito achei. Bom. Bom. Tudo tá muito bom. Esse verde você botou só pra enfeitar, só então. Só pra enfeitar. Mas pode comer. Eu sei, mas ele tinha que ter dado um gostinho na comida já. Tá? Ficado um tempinho lá. Ah, meu Deus. Olha, fica parecendo um pezinho de porco. Olha. Até ficar em pé. Olha o osso. A câmera tá filmando isso dentro, esperto. Ah, é mesmo? Tá filmando, Alexandrina. Ah, eu pensei que não tava. Controle-se. Mas eu acredito que controlar não tem problema, porque eu não sabe o que eu tô fazendo. Já tá acostumada, né, com você. Olha aí, comendo de faca e colher. Ah, eu também. Esse é o verdadeiro caipira. Os verdadeiros caipiras. Os caipiras e a tabaroa. Pirão tá bom. Tá muito bom, menino. Olha isso, menino, tá tudo bom. Muito gente, façam na sua casa, vocês vão adorar. Tá muito gostoso. E eu vou comer mais, viu, gente? Olha. Nossa, muito bom, né? Vou comer mais. Parabéns, viu? Obrigado.
Eu sabia que eu ia fazer essa comida. Hein? Você não perdeu a mão. A gente, já vai dar licença que eu vou comer. Depois a gente dá uns abraços aí, né, pra turma. É. Tchau. Ô, Alexandrina, não precisa lavar a louça. Imagina, não precisa. Não, eu vou lavar porque é falta de educação a gente ir nas casas dos outros e não lavar a louça. Alexandrina, falta de educação, você desobedeceu o dono da casa, porque eu já falei que não era pra você lavar, não, e você tá lavando. Mas olha, mas eu não quero, eu tenho dó do Chico, tadinho. Ele vai ficar com esse tadinho, monte de louça, velhinho, sozinho. Tadinho, velhinho. Vai ter essa louça pra lavar. Não, eu vou lavar. Você merece, viu, Chico? Não tô puxando o saco não, viu, gente? Mas que eu não gosto de deixar... Bom, já que você vai lavar, pelo menos vê se lava bem lavado pra não ter que lavar de novo, né? Mas eu vou te falar, cara. Além de errar... Toma! Eu falei pra não lavar, Alexandre. Mas eu lavo bem lavado. A única coisa que eu não gostei é dessa torneira que sai pouca água, né? Não, ela é horrível, eu também concordo. Não gosto dela. Ela não. É muito grande, comprida. E sai pouca água, e né? E sai pouca água, misericórdia. A torneira é feia demais, cara. É muito feia. Se saísse água, pelo menos, né? Olha, Chico. Vamos dar um feliz ano novo pra turma daqui a pouco? Vamos. Fale, Ale. Olha, tá bem lavado, viu, gente? Deixa olha, eu ver. Tá transparente. Tá, não tem nenhuma... aparentemente tá. Depois eu dou uma cheirada pra ver se tá bom. Uma vez eu ficou com cheiro de sabão. Pois, credo, não tem não. Olha, gente, vocês veem, viu? Mas eu o pior lavando, que... Mas você sabe tá... que eu olho mesmo? Eu olho o cheiro, tudo. Eu tô lavando, ele ainda tá exigindo, pelo amor de Deus. Eu não tô tem exigindo nada, aqui? Você tá lavando o que você quer. Tem bombril? Eu não uso isso. Não, por quê? Ai, credo. Talvez não... tenha bombril aí, se quiser. Não, eu... tem palha de aço. Ah, é, a gente usa aqui. Esse aí, é. Eu não gosto desse aqui, não. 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 Mas não tá, não tá encalacrado. Isso aqui arranha todas as canelas. Olha, mas eu acho que não tá, não deu tempo de grudar. O quê? Ah, porque é com leite, né? Talvez... É, gruda. Com leite gruda. Não, mas um pedacinho de bombril você não tem? Tem que... Eu vou procurar, Alexandre. Só porque você pediu. Ah, porque eu nunca uso bombril, mas eu uso essa palha de aço mesmo. Se eu morasse aqui perto, eu vinha ali pra essa casa. Ah, eu acho que não tem bombril. É, você é daquelas empregadas chatas, né? Não sei se eu ia querer, não. O que? Você levava da sua casa? Olha o que eu achei. Eu achei outra palha de aço. Credo, não. Não quero sair, não. Não tem bombril aqui. Não, eu uso. A Adriana não gostava de bombril. Não. Não, usa essa nova. Joga essa fora. Acho que tá na hora já. Essa realmente... Acho que já deu a vida útil dela. Força, Alexandrina! O bombril é melhor que esse aqui. Mas isso aí, Alexandrina, isso aqui é dura quatro... um ano. É? E o bombril dura 3 dias. Nossa senhora. É, e a gente fica com... Não é bom isso aí? Olha que você vai gostar, viu? Olha que você vai gostar disso aí, Alexandrina. Olha lá, vai engolir, você vai queimar a língua. Queimando, começando a aumentar a temperatura não, da língua. Eu não gosto. Você sabe que na casa tinha a patroa que usava isso aqui e eu levava. Primeiro que ela faz isso aqui, ó. E esse fio aqui corta o dedo da gente. Ah, é só você não botar tanta força. Ah, mas. Faz mais macio, pra não riscar a panela da patroa, Alexandrina. Não, aí você sabe o que eu fazia? Eu levava o bombril da minha casa, porque eu não gosto. Não aguentava. Não, eu não gosto. Mas e você fazia escondido, né? Não, ali já... Onde será que é o bombril? Onde que eu trouxe? Onde trouxe? A senhora não compra? Não, aqui, ó. Nossa, mas tá muito limpo demais. Agora já tá... Passou da conta já, nem precisava tanto. Não, mas eu gosto de limpar. Tá bom, tudo bem, eu deixo. A gente fica pouco trabalhar aqui, ó. Ó, você quer vir trabalhar aqui... Tudo bem, eu pago o dia pra você. Não, tem que ser o salário fechado e tudo. Então não, porque eu não queria ver sua cara todo dia, Alexandrina. Pelo amor de Deus, né? Uma vez lá por mês, assim ainda vai, né? Já pensou ver todo dia? Aqui não tem nem ônibus, tem? Aqui não. Aqui não. Aqui você tinha que pedir pra alguém trazer. Eu tem que... Ah, até o asfalto tem, depois você andava 2,5 km a pé. Já chegava botando os bofes pra fora. Nossa, que menino. Pra trabalhar ainda. Olha, tá vendo? Isso aqui é uma atraso de vida. Olha. Ah, tudo bem, não vou nem... Eu não vou reclamar, vai. Você já...
Já trouxeram a comida, já fez a comida, tá lavando. Eu vou tirar. Eu quero ver quando você vai tirar lá depois. Não, tirar as coisas da panela que eu vou lavar a panela de pressão também. Deixa que eu lavo, Alexandre. Não, não vou deixar pra você lavar. Aff, Maria. Tô falando. A mulher sistemática, hein, bicho? Não. Caraca. Fica aí muito fácil. Alexandre, eu tô cansado de segurar essa câmera já. Não, mas não precisa você ficar filmando. Mas eu quero filmar pro povo ver como que você é generosa, boazinha. Deixa eu ver, sim. E como que o Chico Abelha é chato. É, o Chico, pelo amor de Deus, vou te falar. Vai. Aguentar ele sem inspeção, que serviço de qualidade, tá é. Ótimo. Tá muito bom, Alexandre. Deixa eu lavar a borracha aqui. Não sobrou nenhuma sujeirinha. Não, não sobra. No tempo das minhas patroas, se sobrasse, eu mandava a Alexandre embora. Mandava? Uma, duas, três vezes mandava, né? Não, mandava. Mas já eu teve. Sempre eu. Não, eu cuidava para não deixar eu motivo, já, né? Já deixava, não deixava motivo. Porque a dona Sinhá que me ensinou muito bem ensinar. Obrigado, dona Sinhá. Obrigada. Onde ela estiver, tá em um bom lugar, isso aí. Eu sei. Você sabe o quê? Que ela pode estar em um bom lugar. Ah, só você sabe. Eu que sei. Legal, Ali. É legal você aqui, falar isso dela, né? É. Agora vamos... Marmitex da Alexandrina. Não, vamos tirar essa aqui, porque eu vou lavar a panela. Ah, você não vai fazer marmitex. Pensou? A gente envolve... Nossa, tem água quente aqui. Grudou? Grudou. Ah, viu pra que serve água quente? Agora você viu, né? É. Agora você viu. Deixa de molho aí que depois eu lavo, Ale. Não. Tô falando sério, Alexandrina. Não, eu não vou deixar. Aff, Maria, que teimosinha. Enquanto eu lavo essas aqui, ela vai amolecendo. Faz a marmita agora, enquanto isso aqui vai coisando. Eu vou lavar essas daqui pra água daqui cair aqui. Você sabe que era assim que a dona Sinhá me ensinava? Ela falava assim, ó, você lava os pequenos dentro dos que tá duro. Isso aí, lava os que não tem gordura e deixa os com gordura por último. Aí quando amolecer, daí você lava. Ela deixar, podia ser a hora que fosse, ela não queria que deixasse louça na pia. Pro dia seguinte? Pro dia seguinte. É, eu acho que tá certo, porque isso atrai rato, atrai bicho. Então, e o seu Pedro também, ele não gostava de louça na pia. É. Se eu deixasse, às vezes eu tava cansada, ah, deixa pra lá. Não, Baianinho, eu vou lavar. E aí ele pegava e ia lavar. Do jeito dele, né? Que não lavava. Não era do jeito da lei, né? Não, não. Não era do... E às vezes, sei lá, vou... Lavei, que nada, vou chegar lá, tava tudo duro. Bom, mas aí era mais fácil, né? Porque já tinha tirado bastante. É. Um dia eu vou ter que lavar esse escorredor aqui, né? Tem que pôr de molho com água sanitária. É, eu sei. Tem dia que você para limpar a casa? Tem. É? Não, mas eu não limpo de uma vez. Tem um dia eu limpo os banheiros, outro dia eu limpo a... É porque aqui é muito grande. Pois é, se eu for ficar um dia inteiro pra lavar, se eu for lavar a casa inteira, é um dia inteiro. Nossa senhora, aí você cansa. E não precisa ficar se matando. Ah, é, depois... Eu boto ao contrário. É, com uma... tá certo. Quer dizer, eu que quero, cada um bota do jeito que quiser. Não, mas tô vendo. Fica lindo. Fala, Valdomiro. Com essa torneira aqui, a gente tá feliz? Como é que tá o funcionário novo aí? Não. Oi? É funcionário não, porque senão depois ela vai cobrar direito trabalhista, meu. Ela tá lavando porque ela é teimosa. Ah, é? Não é funcionário não, porque ela já tava querendo fichar aqui. A teimosia falou que ela queria vir todo dia aqui, Valdomiro. Queiro, isso aí não. Ó. Nossa senhora, ia dar briga. Vai forgar agora? Não, ia dar briga. Tá louco. Capaz, né? Mas eu só vinha se fosse pra trabalhar fichado, Valdomiro. Olha lá, ela queria trabalhar fichado aqui. O Valdomiro no jardim e ela na cozinha e na casa. Ah, é. Já pensou? É. Ah, vocês podem morar, aluga lá a casinha de pau a pique, vem aqui, ó, tem lugar, tem. Você cuida da horta, do jardim? Eu não. E a Alexandrina cuida do resto. Você vai de caseira agora? Nunca quis. Melhor não. Ah, agora você não quer. Eu não. Na hora que eu tô querendo fazer virar possível... Eu não quero trabalhar pra ninguém de caseiro. Mas não é caseiro, o Valdomiro que vai ser o caseiro, você vai ser a cozinheira e a arrumadeira. Caseiro, só fica em casa só. Caseiro só fica em casa. É, eu não quero trabalho, eu quero emprego. Que é mordomia, né? A
Aquilo ali põe mata-mata, é assim que tá com sequinho? Não, aquilo ali é porque eles... Ah, não sei, pode ser que eles puseram, viu, Alexandrina? É, tá meio amarelo, eu não percebi. É, não percebi. Gradeou a terra. Eu não colocaram mata-mata. Não, porque eu mas tá com cara aqui de mata-mata, porque tá muito amarelo, Valdomiro. Não, acho que ele só gradeou, só. Eu? É, eu não sei. É. Eu não vou falar. Eu não colocar mata-mata. Mata-mata prejudica a terra, pô. É, é, sim, sim. Valdomiro, acho que você não conhece... Isso, você é muito ingênuo, Valdomiro. Ah, eu não faria isso, não. Eu também não faria, mas tem gente que faz, velho. Tem gente que faz. Tem que cuidar da terra, não matar a terra. Vamos lá. Vamos lá. Vamos lá. Cadê o tapaué? O tapaué. Tapaué. Porque eu já vim com boas intenções. Gente, vamos falar agora a verdade. A verdade será dita. Olha o tamanho do tapaué que ela trouxe, gente. Não vai sobrar nada pra mim, Alexandrina. Mas não precisa encher, Chico. Ah, bom. Aqui, mas você tem mais pão de prato aí? Tenho. Você queria dar de presente pra mim? Não, você compra. Eu tenho. Isso é o que... Isso é você o que... não vai querer levar a gamela do Chico. Essa, você sabe de onde veio essa gamela? Taubaté, Texas. Ah, é Taubaté que deu pra você? É, foi só... Então você vai lá em Taubaté e compra. Gamela? Sabe quanto custou essa gamela? Hã? Faz uns 5 anos, custou R$120. Carinho, viu? Bem feita. Não, mas é legal porque ela é rústica. É o seu Vitor que fez pra mim. O seu Vitor já tá no céu, já. Eita. Ele morava na Sete Vorta. Conhece Sete, Sete Vorta? Vorta? Vamos lá. Vai lá, vamos ver quanto que a Alexandrina vai pegar, vai. Valdomiro, controla aí pra ver se ela não enche demais. Pode sobrar um pouquinho pra mim, vai. Não, o seu já tá aqui, ó. Esse é só não, ah, esse é o meu? Então põe tudo aí, o seu. Já não, vira de uma vez. Aqui, ó, tá vendo? Tem carne. Não, mas tira essa carne. Eu não vou comer essa, tudo essa carne, não. Deixa só um pedaço pra mim então de carne. Então eu deixo mais legumes pra você, tá? Isso, bom? É, pode ser. Eu prefiro os legumes. Pode pegar bastante carne aí, porque o Valdomiro tá de zóio. Não, pô. Leva pra Lilica, não, leva, não, leva pra Carol. A Lilica não pode dar carne. Isso, deixa só um pedaço. Aquele que tá ali já tá bom, tá? Tá. E agora? E agora? E agora? Vira esse resto aí no seu... Não, porque não pode deixar mais verdura pra você, que você come mais verdura. Não, mas chega. Não, já tá bom. Já tá bom? Já chega, é. Porque isso aí dura 2, 3 dias, daí se eu não comer, fica velho. Ó, quase que encheu, hein? Deixou o cardinho pra mim também? Deixou? Deixei. Agora você pode levar esse puirão também. Aqui o caldinho pra você. Obrigado. Eu vou botar um prato aí e à noite eu janto. Olha. Mas por que você não quer o pirão? Ah, pra vocês, porque vocês não vão ter como fazer. Eu posso fazer. Porque sobrou caldo aqui, eu faço mais. Ah, tá. E eu sei que você gostou e eu sei que você está desejando. E se você não levar, você vai ficar com... Eu não tô grávida. Como que chama aquele negócio lá que a pessoa não... Desconfia, né? As suas bichas vão desconfiar. Eu não, eu vou ficar aguada. Ficar aguada, é. Ficar aguada, é. Se bem que essa carne tava bem aguada, né? Nossa. Comida de hospital. Aqui, ó. É pra não perder, ó. Eu vou comer de dedo assim, ó. Olha lá, olha lá. Viu, viu como ela tava aguada? É porque tá muito gostoso, viu, gente? Façam na sua casa, vocês vão adorar. Ai, ai. Viu por que ela se ofereceu pra lavar as louças? Ela sabe que ela tem que limpar algumas panelas. Uma desculpa pra falar. Leva o resto. Não, mas eu vou dormir. Você acha que eu não ia falar pra ela levar? Mas eu já tinha trazido da porta. Não, mas ela balançou o pé de coco pra ver se cai o coco na cabeça. Não, eu dela. E caiu. Caiu da cabeça dura. Cabeça dura, mas é muito inteligente. Eu não preciso balançar esse coco aí, não, porque eu sei que cai tudo. Daqui cai tudo, né? Bom, vamos guardar aqui pra de noite a gente comer. Deixa eu lavar. Vou fazer uma sopa com aquilo à noite. É? É. Ah, você vai dar uma alteração, né? Ah, eu sempre altero, eu gosto. É gostoso, pô. Ah, se bem que tem arroz, né? Acho que eu vou fazer com arroz. Vou comer isso com arroz, né? Esquenta um pouquinho e faço. No meu micro, super micro-ondas. Agora aqui. Vai fazendo a montagem, sai negócio bom, hein? Sai. Pode pegar daqui, pode pegar daqui lá e tá. É. Mas é assim, essa é a arte. É, assim funciona, né, Chico? É a arte de editar. Quando eu vim aqui na próxima vez, você arruma outra torneira. Parecendo um verme fazendo xixi. Parece.
Nossa, mas então tá bom esse xixi do velho. O Zé que eu conheço não sai tanto assim, não. Tá com a fonte de água boa aí. Ainda tá muito jovem esse velho. O Zé que não escuta isso, senão eles vão me xingar. Você sabe que a maior parte do público do nosso canal é velho, né? Eles não tudo têm... maior, tudo da nossa idade pra cima. Ah, deixa eu ver. Você já viu o velho fazendo xixi? Claro, você já deve ter visto. Eu já vi. Você casou com um antes do Valdomiro? Casei com um, é. E cuidou do outro, né? Cuidei do outro, foi. Aí, tá vendo? Tá transparente. Uau! Alexandrina, qual é o seu sabão? Eu sou detergente. Detergente é e força. Cadê o pano pra secar? Não, coloca aqui, ele seca sozinho, depois eu guardo, filho. Não precisa secar, não. Deixa eu ver aqui. Não precisa secar, não. Isso, deixa aí que depois eu coiso. Você guarda. Eu guardo, é. Ele seca sozinho. É. A melhor coisa pra louça é deixar secar sozinho. É. Porque você fica passando esse pano que faz 2 meses que ele tá aqui, que o Chico não lava. Fica espalhando bactéria só. É. É. Mas não é só o pano que... Tem mais coisa aqui. Tem coisa que tem 3 meses, 4 meses. Ah, você tem que levar esse leite. Não, eu não uso. Ele não usa leite. Eu não uso leite. Ah, não sei. Eu sei, mãe. Um saco prático. Eu sei. Saco prático. Eu dou jeito pra tudo, só não pra morte. Quando ela quer matar, quando não quer, eu dou jeito. Ô, gente, vamos então, depois te dar um abraço, feliz ano novo pra turma? Vamos, mas deixa eu acabar de lavar a luz. Deixa. Ah, não teve nem. Então, Natal e Ano Novo. Ah, tá. Porque no Natal e Ano Novo a gente não sabe se vai estar tá vivo, né? Não, vivo, se Deus quiser, a gente vai estar. Mas não sabe se vai fazer mais vídeo. Não sabe. Se quiser ir fazer na minha casa, pode. Gente, então, até já. Até. Até já, gente. Vamos pros comerciais, já que a gente volta. Alexandrina. Você já não está satisfeita de limpar a louça? Já vai limpar o fogão também? Não, é porque eu sujei aqui de calvão. Não. Isso quero vai deixar... me sair caro, hein? Eu não quero deixar sujo. Ai, meu Deus. Entendeu? Mas você está achando que eu sou muito bagunceiro, muito sujeiro ou não? Não, eu não quero deixar sujo, porque para você... Porque como é homem, homem não sabe limpar muito direito, não. Muito obrigado, viu? O cara de pau, como é que você faz? Alexandrina, assim? Tá bom. Não, mas eu tô tirando. Tá gastando minha esponja aí, Alexandrina. Você compra, ali tem mais, né? Que isso aqui é barato. E essa daqui, ó, já tá boa de trocar. Não, mas sabe por que essas aí são boas? É. Quando você quer limpar vaso sanitário, você tem uma dessa, né? É, mas. Aí você não vai pegar uma nova pra limpar vaso sanitário. Não, é isso que eu faço também, eu guardo. É. É. Não pode jogar fora, não, porque a esponja não, tá cara. Você jogar... falou que tá barata, mas não tá. Alexandrina, vamos lá fora dar os abraços. Vamos andar logo. Deixa eu acabar aqui, ó. Só falta um pouquinho. Deixar eu deixo, mas você tá demorando muito. Eu vou lá fora instalar a câmera. Vamos fazer nessa boniteza aqui, ó. Vamos, peraí. Tá, eu espero. Claro que eu vou dormir quando vocês forem embora. Eu só tô esperando vocês irem embora. Tô quase tocando vocês daqui. Vem, Alexandrina, vem, que o ano tá acabando, a gente precisa dar tchau pra todo mundo. Hã? Já tá filmando. Tá filmando lá. Pode mandar coração, beijo. Olha o meu chapéu, tem que ser, não posso ficar sem chapéu, me sinto... Ah, é ali. Vai lá. Pois eu vou pegar o meu também. Alexandrina, senta aqui no trono. Isso. Olha lá. Senta lá, bagaça. Aí. Olha o fumaceiro lá, olha lá. Ai, o forro... Alexandrina, olha, eu falei pra você não limpar o fogão, você enfiou as lenhas lá pra dentro, tá. Não tinha fogo, agora fica... Daí acendeu. Chama o bombeiro aí. Chama o fumaceiro, chama o bombeiro de olho azul. Cadê? Você não tem o número direto do zap? Eu não tenho. O bombeiro de olho azul, o fogo do fico tá acendo. Eu não sou bombeiro.
Vai queimar. Vai espantar. Ai, tá puxando legal, né? As engraçado. Essa fumaça, essa fogão bem, puxa muito bem. É. Muito bem. Bom, nós temos que falar logo que começou a chover. Vamos falar. É, gente, vamos então, nós vamos terminar nosso ano agradecendo vocês, todo mundo que nos prestigiou, todo mundo que nos pede abraço. Sintam-se abraçados e que vocês tenham um ano novo cheio de saúde, alegria. E que continue com a gente, né? Porque a gente gosta da presença de vocês. É. Falando bem ou falando mal? A gente ama vocês também. Mesmo que fale mal, mesmo que fale bem, a gente ama vocês, viu, gente? Mesmo que vocês me odeiam, falem que eu sou chato. Mas nós amamos vocês e nós queremos a felicidade, todos com saúde. Que Deus abençoe a cada um de vocês que nos assiste. É muita gente pra gente estar mandando abraço pra um, pra manda outro. Manda um pacotão, né? A gente já vai mandar uma boas energia pra vocês. Um abraço. Pra todos vocês, pras crianças. Pra todo mundo que nos assiste, tá bom, gente? Amamos vocês. Valdomiro, quer falar alguma coisa? Falo. Claro que eu falo também. Eu não sou mudo. Isso aí. Ele não é mudo, gente. Bom, gente. O canal Dona Alexandrina e Chico Abelha. Bem lembrado. É, o canal Dona Alexandrina e Chico Abelha. Ou seja, Valdomiro Alexandrina e Chico Abelha. Deseja a vocês um feliz Natal, um próximo ano novo, cheio de paz, amor, saúde no coração. Amor no coração e muita saúde, claro, também. A todos vocês que curtem o canal Dona Alexandrina e Chico Abelha. Muito obrigado. Deus abençoe vocês. Amém. Vamos falar? Feliz Natal e próspero ano novo. Feliz Natal pra vocês tudo. Feliz Natal, próspero ano novo. Vamos sair da chuva porque tá chovendo. Tchau, gente. Tchau, obrigado. Gente. Adoro agradecer vocês por estarem sempre junto comigo. Tchau, gente. Esses tchau. Dois aqui moram no meu coração. Eles são lindos. Obrigado. Obrigado, obrigado gente. Olha a chuva! E tá chovendo! E tá chovendo! A cadeira de madeira, leva pra lá! Ó, viemos na hora H, hein? Foi mesmo. Hora H. Ô, oh, Alexandrina tá forte! Olha, gente! Fortona ela! Viu como eu sou forte? Depois daquela carne que eu comi, ainda mais forte fiquei! Depois de uma bocada de bode! Uma costelada! Thank you.